Um, dois, três, podcast Três Irmãos na Área. Aqui quem fala com vocês, é o Rodrigo Chorró, mais uma vez, do meu lado, meu brother, meu irmão Roberto Andrade Filho. Fala aí, meus irmãos, fala aí, meu irmão. -se o casa, beleza? Pra Robertinho, cima, Altastrão? Nós tá indo, né, brother? <laughs> Eu vou aprender a fazer outras paradas loucas não, nesse Não, aqui. Não, não, tenta, aí... não, não tenta não, não tenta Algum não, não tenta não. Mas eu tenho que te falar assim, cara. É. A, a gente tá indo, mano, porque trazer esse cara aqui. Eu, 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 eu somei hoje. Eu tive a audácia de tentar somar, porque chegou uma hora que, que a calculadora não ia mais. Mas, cara, se pegar os é. vídeos tudo espalhado em canal, não sei o quê. Cara, é mais de um bilhão de visualizações. Cara, você tem noção do que. Não, um eu nem imagino. Um, imagine. um eu, assim, bilhão eu, de visualizações. Vamos lembrar uma mano. coisa. Você sabe que eu, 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 sou, eu vou, vou, vou. Depois eu me limito, mano. Um bi para mim eu não, não consigo. É, saber, eu não consigo filho. nem mensurar. Não dá, não, é. mano. Eu não, não imagino, não. Hoje vai tá com o um cara aqui, o Sim. cara que lança vários hits. E são vários hits, não, é um, não é só um. Sim, não, isso aí eu tô ligado. Vários. Tô, tô sabendo total, isso e, aí é certeza. E o cara é bombado, o cara é hypado, e eu tô tendo o prazer de conversar hoje com MC Niak. Ah, salve, salve, galera! Tamo aí no podcast, Três Irmãos, tô muito feliz. Obrigado é pelo convite, aí, aí de vocês. Então, valeu, obrigado a, a gente, mano. E, cara, Sinto que é casa. É muito doideira, março. cara. Nossa, igual vocês falou aí, um bilhão de pessoas. Inclusive, eu quero agradecer a todos. Se tiver gente aí que me escuta, que não me escuta, vai lá escutar. Tem muita música diferente, boa. É, mas eu produzo mais funk, o um funk dançante. Se você gosta de dançar aí, você vai gostar. Mas enfim, mano, é, é algo inexplicável. para mim é inexplicável. Eu não consigo explicar como eu cheguei num nível que. É inexplicável para mim. Um bilhão de, pe de pessoas. Poxa! Um bilhão. Em todas é? as plataformas, assim, um bilhão, é muita gente, cara. É mano, muita gente. Cê, mano, você é um Também. moleque novo, você manda bem pra caralho. E, e isso aí é o segredo aí, mano. Cê, é. Você é. manda muito bem, você fala bem, obrigado, obrigado. né? Isso faz parte disso aí, cara. É. Então, cara, eu no começo, começo de tudo isso aí, eu, eu tipo, não sabia lidar muito assim com a fama, sabe? É, é, um, é meio que um baque, assim, você tá um baque. E aí você vai pegando ali uns trejeitos ali, você vai sabendo lidar mais ou menos ali. Cada dia nós tá aprendendo mais aí. Mas, mas cara, então é... me conta aqui, tipo, quando foi o primeiro ano que você pegou e, e bateu isso? cara Você estourou fama e você falou assim, puta que pariu, velho. Você, você viu irmão, que você era, tipo assim, não o que, que é isso que acontece, hein, mano? Que... Nossa, foi uma loucura. E eu, assim, eu comecei em dois meses de funk, eu estourei. Dois meses. Nossa, do foi cara, muito, rápido. muito rápido. Rápido demais. Foi sucesso legal. meteórico. O pessoal fala que foi sucesso meteórico. Mas sim, vou contar do começo, né? É, Pô, legal. Eu comecei a fazer funk, igual eu tava contando pros meninos aqui, é, por causa dos vídeos do MC Rick, né? Alô, MC Rick aí, ó. Em breve eu vou mostrar esse vídeo pra você aí, hein? Pra Você colar aqui também no podcast. Aí, ó. Tá é... feito. E aí, eu, eu via muito o vídeo dele, mano. Esse cara me dava uma inspiração surreal, assim. Que, Tipo. Pô, se eu fosse buscar inspiração em outra pessoa, eu não, eu não ia conseguir. Pelo jeito humilde dele de ser, de ter os pés no chão, e era isso que eu queria para mim. É, aí, só que eu dei uma relutada. Eu dei uma relutada no começo, para ver se eu queria mesmo isso ou não queria. Porque também tinha meus pais. E meus pais não sabiam, né? Se, pô, se eu ia Cara... pra esse mundo do funk, ia ser bom ou. Algo negativo pra mim, em termos, pô, querendo ou não, rola muita droga, Sim, é não muita... generalizando, cara, mas assim, hum. rola muita droga, é muita. E é uma vida da noite, é, então entendeu? assim, o é um moleque noite, tem exatamente. que estudar antes, o dia que você quer é com o moleque. Tá assim, até só pro pessoal entender, você tinha quantos anos, cara? Quando cara, isso 17 começa? anos, 16 na verdade, 16. Pô, 16, 16 pra 17. Seu pai pensa, não, meu moleque tem que estar na escola, exatamente, essa hora, é? meu pai tava batendo a tecla, tem que estar na escola e Dou razão pro meu pai, cara, dou razão. Tá, tá, Só que, cara, é, é são caminhos, né? Que eu acredito que é Deus que cria. É, tô onde eu tô, porque eu acreditei no impossível. Tanto é que se tornou possível, né? Pra mim era impossível, né? E se tornou possível. Mas no começo foi assim, um pouco intrigante. Até chegar um certo momento que eu falei: não, eu vou pra cima e vou conseguir. Até que eu fiz um canal no YouTube, né? Comecei a lançar meu can... meu, meu, meus vídeos lá, minhas músicas. E como eu tava Você falando pra vocês... Você canal? Eu mesmo, sozinho. Eu criei crie o canal, criei conta em, em distribuidora que distribui pra Spotify e uh -huh, afins, sabe? Uh -huh. E, cara, assim, como eu sou manjado de internet desde 2013, né? Igual eu tava falando com o pessoal Sim. aqui. A gente já tem as mães mais ou menos ali de alguma coisa. É, e aí eu fui lançando meus videozinhos pra... Até que um certo dia eu conheci um, um cara chamado Léo Memes, que ele lançava memes na internet, né? Nesse meio tempo aí da música, nesses dois meses. E aí eu cheguei no direct dele, né? Porque eu vi os, muitos os memes dele, uhum. e eu vi que sempre tinham músicas, né? E batia milhões os vídeos dele. Milhões. E eu pensei, pô, estratégico. Vou chegar nesse cara aqui, vamos ver se ele vai me ajudar. Se ele pode me ajudar, né? Se ele curtir minha música, talvez ele vai querer me ajudar. Aí eu mandei uma música minha pra ele. Ele falou, pô, música muito da hora. E aí, na hora ele topou me ajudar, começou a colocar minhas músicas nos memes. E aí, dali em diante, cara, meu canal foi crescendo. Caramba. E fora, a sua, fora você o música. sua música, União? Eu mesmo. Caralho, eu mesmo. Eu mesmo assim? É, eu você mesmo fazer é minhas é músicas. Tá, é porra. Só que no começo, no começo de tudo mesmo, tinha beat, beat free na internet, que é beat de uso livre, né? Batida de uso livre. Que é o mandela o Mandelão é de São Paulo. Vem de, é uma vertente, vertente do funk. Que se é origina de São Paulo, né? E aí eu resolvi ir, ir, ir por essa vertente, que para mim era mais fácil, né? Que é um negócio que não, é, não tem tanta melodia e você pode brincar com a sua voz, entendeu? E aí eu comecei a ir nessa vertente, eu achei uns beats de Mandela, do Marquin WF, que é de BH, DJ W WF, que produziu a Então vai já se preparar na raba, toma tapão, é o Nia que chega em Brasília, a Shaquinus. Essa explodiu também o Brasil inteiro. É, a Beat também, essa, cara, aí, é... essa explodiu o Brasil inteiro. E graças a ele aí, cara, eu peguei esses beats dele, porque era de uso livre, né, até que ele entrou em contato comigo, e aí eu fui mandando umas, umas a capela para ele, a capela é só a voz, né, que a gente manda, uhum. a gente fala, e aí eu fui mandando as vozes para ele, até que ele ia produzindo, a gente ia lançando, divulgando, e tal. Tá, e pá, e o Léo mesmo nos ajudando, aí do nada nós botou fé na, na rabo do Matapão, deixamos lá, soltamos e continuamos postando as outras músicas. Que era um, uma por dia, fi. Por mim ia ser uma por noite. Tudo orgânico. <laughs> tudo orgânico. Tudo no orgânico. Você queria cantar, e ajuda Você queria cantar. Canto, queria você queria cantar. dar a voz, queria fazer... O... Eu queria dar minha voz ali, eu queria fazer o máximo ali pra conseguir. Na minha mente, cara. Eu, eu, eu tenho um negócio comigo, cara, que eu aprendi nisso, né? Se você acredita, acontece. Se você acredita mesmo, fielmente, naquilo que você quer, irmão, você vai conseguir. Mas você tem que ter garra. Tem que ter garra, ir pra frente, para pra luta, senão você não... Não adianta você esperar cair do céu que não vai cair, mano. Não vai cair de jeito nenhum. Você tem que buscar meios. Mas com... eu dou a garantia que vocês conseguem, mano. Porque eu consegui chegar num bagulho que eu nunca pensei chegar. Nunca pensei em ter o que eu tenho hoje. E eu tenho, cara. hoje eu tenho. Então eu posso muito mais, mano. Eu posso muito mais e vocês também podem muito mais. E é isso, mano. Aí foi nisso aí que eu. Que história. Estourei... Que eu... Que eu... Em dois meses eu estourei a minha primeira música na Rava Tomatapom. Passou dois meses que eu lancei. Duas semanas que eu lancei essa música, tinha 7 milhões de, de visualizações no Nossa, YouTube. Nossa! Cara. cara, é demais, meteórico véio. mesmo, É muito rápido. Nossa! Ó. Dois véio. meses. Eu já tinha lançado outros antes, né? Mas dois meses que eu não sei essa. Investimento sem nada você fazendo você mesmo jogando o seu negócio. Orgânico. Ah. Tudo no orgânico e tentando ser estratégico em partes ali, igual o Léo Memes, que foi um cara que me ajudou demais. Sou muito grata ele. Esse, esse, você montou uma força-tarefa, né? É uma né, força-tarefa, é, cara. Uma o Léo do um lado, o Marquinho do, do outro, eu com a minha voz ali, o canal, as coisas que eu sabia mais ou menos do YouTube, entendeu? E aí fui somando forças. Aí, pra chegar onde eu cheguei. Hoje, meu canal soma 700 mil inscritos, né? Era pra estar com mais porque eu não continuei a mexer igual eu mexia. Aham. Porque foi muita, era muita pressão, muita coisa na cabeça para ficar só uma coisa só, né? Na internet. Sim, sim. sim Comecei a fazer show também, entendeu? Sim, sim, sim. Mas, enfim. E foi um sucesso meteórico. E aí, pum, estourou na Rábita É. Passou um tempo, minha irmã me, me liga, me falou. Oh, fala vai lá no TikTok, vai lá no. no... Não sei se pode falar plataforma tá não pode Fala falar. Pode o você vai. quiser, lá, mano. Super... É. Foi no Instagram lá. Pô, estão fazendo um monte de vídeo lá com essa música lá, o Juliana, hein? Vai lá ver. E eu não tinha, não tava nem ligando, tinha um monte de vídeo. Eu fui ver lá, cê é louco, um monte de vídeo, cara. Tá maluco, Você já música. tinha soltado a Juliana já, Já tinha logo soltado em sequência. Lago na sequência, irmão. Dois hits, um, do hit, hit, atrás, um, do um atrás do outro. atrás do outro, E uma é. foi puxando a outra. A Naruto, o Tapão, puxou essa. Essa aí foi hit, tipo meteórico mesmo. Juliana foi o caso de... foi bom, de... o outro é vicha, o outro foi bicho Maria. <risos> <risos> o outro foi demais, mas tá doido. E, cara, me surpreendeu, cara, porque o Juliana foi uma música, assim, que eu achava que ia ser tipo uma secundária pra mim, tipo, não uhum, ia ser o Carl chef uhum. Carl pra mim é ser Você só aposta, na tava... Atapão, uhum. que tava ali que eu, que eu já tinha garantia que era uma explosão. Mas aí veio essa, cara. Essa aí me surpreendeu muito mais que a Nava do Matapão. você já viu que não é a gente que escolhe, mano. É o não povo é, que escolhe. É o povo, né, cara? cara. É o povo. Não adianta é. a gente tentar, pô, gostei demais dessa música. Se o povo não gostar, irmão, não, não vai pra não frente. é, né, cara. Entendeu? É, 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 é o povo. Bem, De onde sim. você tirava, assim, as que fizeram mais sucesso? Era uma história ou você virava assim, pô, fazer essa música que não tinha nada a ver com sua vida? Irmão, engraçado. Uma pergunta boa que você <laughs> fez. Nada a ver com a minha vida. Nada a ver com o que eu as músicas que eu fazia. Não tinha nada a ver. Principalmente a Juliana. A, o Juliano, o Juliano uhum. é uma história que eu criei. É, tipo como se eu fosse um historiador ali, eu vou, eu vou inventar uma história aqui. Para. E aí, como você tá muito na emoção de querer fazer algo bom, você dedica seu coração naquilo, entendeu? E mesmo que seja uma letra rasa ou, sei lá, uma poesia, você vai lá, dedica o seu coração. E tem mais, um, mais uma coisa que eu acredito muito, quando você coloca o seu coração naquilo que você tá fazendo, irmão, aí que tem chance de dar mais certo ainda. E aí, pô, eu fui lá, escrevi, e montei uma historinha ali, a Oni, é... Eu sei que eu não sou teu dono, mas tu tá na minha mão, ô oh, Juliana, o que tu quer de mim? Vem na cabeça isso aí, só que nisso eu não tava escrevendo no papel, eu tô dando como se eu estivesse escrevendo no papel, mas não estava escrevendo. Estava tudo na mente ali. Eu estava no banho. Estava no banho, cara. No banho. Eu, lá no banho. E toda vez que eu tô no banho, vem uma letra. Vem uma letra. É legal. Mano, você tem que achar um negócio no banheiro para você escrever. Eu tenho que isso, ficar só, escrever, só, só, escrever, só, escrever só dentro você do banheiro, ter, irmão. Vai ter, vai ter. <laughs> o gravador ligado, é, né? É, um gravador, sei <laughs> lá. o um negócio que você é salvar. Uma... Nossa, é muito e, bom. Suas letras vem né? tudo rápido, vem, assim. Muito, vem, cara. Vixe, eu Quando eu estou no meu estúdio... Eu faço um beat ali, porque eu produzo também, né? Uhum. Eu faço um beat ali, pô, vou fazer uma letrinha agora aqui. Igual, eu tô produzindo meu irmão, né? É o Dantas, meu irmão. O nome dele é Tales aí, o nome do dele é Dantas. Eu fiz uma letra aí que eu soltei no TikTok, lá o negócio viralizou, rapaz. O negócio viralizou, é, é, fi. E aí eu vou dar continuidade na carreira dele, mas enfim. Eu tô ali, ali, no meu estúdio, faço um beatzinho ali. Pá, gostei do beat. Se eu gosto do beat, eu consigo fazer uma letra legal. Agora, se o beat não tá, tá mais ou menos ali, vai de acordo com o beat, sabe? Uh -huh, vai de acordo uh -huh, com o beat. Uh -huh. Aí eu faço uma letra Cara, baseada no beat. Primeiro você faz a batida. É, não, geral, antes, uma... antes disso, de, de, de começar a fazer isso, eu fazia a primeira letra, a melo Sim, pr quer entendi. dizer, primeira melodia, depois a letra em cima da melodia, ah, entendi, e depois mano. o pessoal colocava o beat pra mim. Uh -huh. Entendeu? Era um processo Nossa, muito mais, é complicado. mais complicado. É complicado, né, mano? Geralmente a galera começa pela letra. Pela né? letra. Começa escutando o beat ali, pra você encaixar uma melodia, entendeu? Pois é, você fazer melodia primeiro. Entendeu? Vem a melodia. E é muito louco, é difícil, cara. É, é muito louco. E eu creio que é uma, algo que veio pra mim, assim, que, pô, já que você quer top. Tó então, essa melodia aqui então, vai. Uhum. Vai lá, meu filho, é Vai você. lá, meu filho, é você, Tum, você mesmo. Vai meu na sua cabeça, <laughs> entendeu? Não. vai, irmão. Só vai, filho. E aí, nossa, eu fiquei muito feliz com o resultado dessas músicas. E veio outros hits, colocada forte. Eu separei que a é mais São Paulo ali toca muito, tem mais de 30 milhões, mais de 60 milhões, na verdade, ao todo assim, com essas, duas, essas duas músicas só no Spotify, fora uhum. as outras plataformas. É, você é mapeou onde você tem, assim, onde o pessoal ouve mais? Spotify. Mas Spotify, Spotify é onde Spotify você tem é onde é, eu tenho mais ouvintes. Spotify ouvinte. domina hoje. Tá do... na parte hoje em dia tá dominando. É cara. é, cara, assim, eu não sei se vocês perceberam, mas o YouTube tá, tá maravilhoso. Não fala no modo YouTube. Adoro o YouTube. Amo vocês, céu. YouTube. Mas assim, é que a gente tem que ir se adaptando às novas regras. Né? Os algoritmos vão mudando. Exatamente, né, cara, com é. o tempo vão mudando. E a gente se adaptando, a gente consegue se adequar. Sim. eu ainda tô Perfeito, pegando as, ma as manhas. Entendeu? Tô pegando as manhas do, das novas regras e tudo mais. Mas, cara, antigamente era muito mais fácil, assim para mim. Sim, sim. Sabe? Sim, sim. Escalar, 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 né? escalar no é, YouTube, é. É. o YouTube. Escalar o YouTube. Assim, né? Pra escalar Você né? já sabia como você escalar, entendeu? Entregava mais. Hoje em dia é muita, é muita, é muita competição, é, vou ser sincero. É, também, é, é isso, é, também. É. é muito conteúdo, é, é muita informação, às vezes, pai, cansei disso aqui. O pessoal hoje em dia tá muito imediatista, né, mano? Exato. Vamos ser sincero é, é isso tipo, aí. Ah, eu não gostei Cê... mais, já. Oh, eu não quer, vamos pra outro. É, mas, mas a gente já falou sobre isso aqui. Tipo assim, você pega um, um hit igual é, Juliana, Toma Tapão, que são músicas que você trabalhou muito tempo em cima da música. Então, é a, é às circle, vezes, o né? fato de você trabalhar muito tempo em cima da música... A música, você meio que quase que imortaliza ela, né? É. Ela não sai da cabeça do povo. Exatamente. Você vai ver é, Chega até onde olho tá Todo é, carnaval. Ela todo mundo de todo novo. carnaval é, é o cara vai escutar. Todo, todo é. final de ano o cara vai escutar, porque é uma música que. Falou tudo, falou tudo. Todo ano tem marcação no final do ano da Juliana, na Aba Tapão. A maioria dos meus hits, todo final de ano, carnaval. E. Virou, viraram clássicos, assim, do é, funk. Pois, é, e... é. Porque tem os clássicos das músicas... Uhum. É, Erudita que fala, né? Uh -huh, Erudita, é Erudita, Erudita, Erudita. Erudita, isso. E tem os clássicos do funk também, que a gente fala, uh -huh, assim... Uh -huh. é, e, e minha música, querendo ou não, virou um clássico. Tanto é que entrou pra Billboard, né? Cara, loucura. Entrou pra Billboard. Eu não sei se eu já comentei aqui. Não, não. não falou não, não, é antes, começar, é. falo. antes de começar, não, né? Antes de começar, né? Não tava, mano. né? Cara, entrou pra Billboard. Eu sou o primeiro brasileiro a entrar pra Billboard... E não Cara. sei por não sei o que aconteceu. <laughs> que eu, entrei pra, eu fui entrar lá com os gringos lá em centésimo, quatro, quatro, quadrigésimo, quadrigésimo sexto. É assim que fala, não sei se é assim. 146 do galá. 146. É isso mesmo. Pô, mas foda-se. Se, é mo... um um se eu tivesse aí um bilionésimo... Nossa, um irmão, se eu tivesse no mil um ali, dezmo, eu já tava feliz. Com um nossa. décimo lá dentro, eu tô, oh, mano, tô achando, eu, uma O que eu tô mundo, achando mano. surreal, assim, cara, você vê um moleque de 19 anos já ter feito esse tanto de coisa, velho. É véio. loucura, cara. Cara, eu, eu sou... com 19 anos, eu acho que não sabia nem sair É a mesma do mercado. coisa que meu pai fala. Cara, então, meu, eu falo assim... Eu sabia não sabe abrir a porta do O que que me deixando mais bugado aqui. Você uhum. é novo para caramba, mas você é pensante ao extremo, sabe? Tipo assim, você tá antenado, você fala assim, é. tem que mudar, tem que adaptar. É uma cabeça muito boa. É. E não é só assim. O que, que eu ia fazer Valeu. com 19 anos? Que eu já não fazia nada também. Mas além de eu não fazer, eu nem tinha pensamentos para que me levassem a algum caminho. E você, eu vejo um cara completamente diferente. Eu não sei obrigado. até onde você vai chegar, porque você tá é, muito. preparado é isso aí. Você obrigado, tá muito obrigado. preparado pra tudo. Moleque de acontecer. 9 tá na Billboard pô. É, eu é. tive é com 30. É, pô. Que vai que, que acontece, Tocando né? punk na lua, né? Ó, é. é. oh, ah, tá no mundo virtual lá, pô. É, tá no mundo, é. é. Tá no showzão No metaverso. No metaverso. principal atração. Vou comprar NFT lá, hein? Já tá me fazer meus meus lá. Meu caralho, é isso aí. Você, você é nascido em São Paulo, mano? Não, eu sou nascido em Ribeirão Preto, interior de São Paulo. E atualmente estou morando em São Paulo com a minha namoradita, Aline, que está ah, ali comigo. Tem, é, é, já está, nossa, você acabou de decepcionar milhares de pessoas. Não, aí, né? não ah. gente, não fico decepcionado não. Que daqui um tempo nós larga aí... Eu vou <laughs> Tô brincando, senão. Sacanagem, senão sacanagem. Depois ela puxa meu olho. É, minha é, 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 é a piadinha, cara. Eu sou piadinha de é. mim. Eu sou mesmo é. fazer isso. Eu perco a amizade, mas eu, é. não, eu perco não perco uma piada. Você é. não pode perder. Tem pra todo mundo, tá? O Robertinho é meio não... é assim fazer isso aqui. Direto e manda tenho... uma merda. Você manda também perco com amizade. Deixa eu usar com essa menina direto, filho. Ela racha o big de mim. Eu já vi, vocês saem outros reels do Instagram de vocês ali, né? Bomba, né? cara? Ô, rapaz, a gente faz uns vídeos lá que dá milhões, hein? No, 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 na plataforma vizinha lá, que a gente uh -huh. fala, no... No Tok Tok. Toque No uh, Tok Tok é, é. lá, rapaz, né, faz uns vídeos de casal lá, dá 5 milhões, 6 milhões, é muito gente. Caralho. Eu não, e tipo e assim, a galera gosta de Gosta assim, né, de... Já, vídeo, vai, de, tá de casal, de ah, vídeo é engraçado, legal, né? sabe? Ah, ah, ah. E aí a gente vai, vai no embalo, vai fazendo assim, eu fico... Eu fico feliz assim com o resultado, cara, assim. Eu, eu, eu não sei eu, eu deveria assim. ficar mais feliz, porque é tão fácil... É... É um algoritmo que, assim, é tão totalmente diferente do YouTube que ah, não chega a ser excitante, assim, sabe? Quando você vê os números, assim. Pra... Particularmente para mim, né? Porque, tipo... Sim, entendo. Você é... posta alguma coisa ali, pá. ou oh, o bagulho bomba rapidinho, cara. É um bagulho... É, tem que ser estudar essa plataforma aí, porque é muito bom pra engajar, é, cara. É, é muito é, bom. É, né? Todo mundo é fala muito bom mesmo. Nossa, ela dá um retorno bacana. bacana dá um retorno surreal, demais, gente, surreal. É. E você não e, consegue e, nem, tipo, me ensinar. E é o que eu te falei, não tem jeito de você escolher, tipo, se assim, é isso que vai, isso é... aqui vai, cara. <laughs> É verdade, o que acha cara. Acha que não vai oh, o pau? Falou a menina do buraco, né? Ela, é, lá, é, é, ficou conhecida é, como a é. menina do buraco, lá, sabe? Assim, nada a tá ver, tá que ela não. O um negócio que você menos espera acontece, é. aí você vira uma menina do buraco, você vira um é, choque ficou... no seu sistema da vida, entendeu? <laughs> é loucura, é. Eu, eu é. não sei onde que eu vi, cara. Você falando que você, você, você era cantor de igreja? Cara, quando eu quando era molecote. Assim. eu sou, eu, eu canto em visita. A gente chama de visita, eu sou da congregação cristã no Brasil uhum. e a gente chama de visita né quando a gente vai na casa de, de irmãos da nossa igreja, assim, é, ou de pessoas que não conhecem né? é, a nossa denomina denominação, a gente chama de visita. Aí eu fazia essas visitas e a gente cantava, porque meu pai toca violão, né? E, e ele sempre ensinou a gente a cantar. Eu, eu canto hoje, graças ao meu pai, eu falo que é um dom, né, que Deus ah, deu pro meu sim. pai. E a gente foi aprendendo algumas coisas ali. Hoje eu canto o que eu canto. Assim, não querendo, né? Eu não sou ninguém, nossa. Mas assim, eu, eu canto o que eu canto. Graças ao meu pai, me ensinou muita coisa. Violão também, toca muito. Tecado, nossa, eu, eu gosto. Eu já gosto era negócio. de uma família de músico, de então, música. assim, né? Não, é, essa e, não eu, foi e uma... cara, meu pai aprendeu sozinho. Com oito anos ele tava Autodidato, tocando. Autodidata. Não, autodidata. É autodidata, autodidata. Sim. Porque o pai dele tocava nos bar e ele pegava com o pai dele e tocava. Uhum, mas não tinha salfone, aula, salfone, é. salfone, só de ver o pai. Só de ver. E a gente aprendeu essa... é a mesma coisa, aprendemos com ele, só de ver. Eu tocando ali, às vezes, um violão ali, peguei uns dedilhados... toca o também? Toco, toco violão, toco flauta é, transversal... Caralho, né? É, é, é. Que ideia né? Isso aí é um, é, um instrumento é. que ninguém faz, Esse né, cara? Esse instrumento eu gosto, cara. Nossa, eu... eu, eu cara, isso no... é bacaninha. Você, você é muito novo, você já tava, vamos falar, trabalhando, bem dizer, um profissional músico. Eu não tinha Agora, um profissional. Agora, quando, quando você cantava, quando você era menininho, tipo assim, quantos anos você tinha que você chegava pra fazer... E aí, uma pai? Uma visita... Sete aninhos, pai. Seis aninhos. Cara, devia ser bonitinho pra caramba. É né? muito fofinho. E é vi... o molequinho cantando. Você tem vídeo, isso aí, trem, cara. Tem áudio, cara. Tem que áudio. Tem um áudio cantando. Um devia humor, ser sabe? tão bonitinho, cara. Cês, <laughs> vocês ajudaram, vocês converteram muita gente é. nessa <laughs> visita aí, mano. Foi, foi muito Você bom. Salvou eu, muita vida. Amém. Aí. Nossa, eu fico muito feliz. Eu, e era, a gente, era o que a gente mais gostava e que a gente ainda gosta, apesar de estar no funk e tudo mais. O pessoal é, margini, marginaliza muito funk. E Eu vivo funk, eu sei que não é tão assim como o pessoal fala, entendeu? Uhum. Eu vivo funk, eu sei como é. é. É trampo, o funk é trampo como qualquer outro ramo da música, irmão, ou qualquer outro ramo de trabalho. A gente tá total focado em estourar música e tudo mais. Mas assim, apesar de estar no funk, não querendo marginalizar, porque eu vivo funk, né? É, eu ainda gosto muito de, dessa parte da igreja e tudo mais. Eu que ainda massa, tenho mano. isso comigo, cara. Eu ainda tenho isso comigo porque é, é um negócio que eu aprendi de criança, né? E é algo que eu quero levar para minha vida, independente de onde eu estiver. E foi da onde eu aprendi também, né? Foi onde eu. Uhum. Foi eu escola, tirei a escola. minha é. escola. Foi minha escola. escola. Exatamente. É. Foi é. minha escola para me chegar onde eu cheguei. E. Cara, eu tô. Contente, muito feliz. Eu, e hoje eu tô aqui no podcast dos pô, três irmãos. Valeu, eu tô aqui. É que eu Cara, pô, mas, mas tô admirado com tudo que, que você contou até é, agora. Né? Finaliza o funk e tal. Tem muita essa parada do, do funk proibidão, né? Mas eu é mais que... pela letra porque a batida do funk assim. É, assim eu, muito, sei, eu, eu, muito eu adoro a batida do funk a batida do funk Cara, é gostosa, né? De, de movimento, de, de vamos energia. Lá. É, vamos lá. Assim, tem várias vertentes do funk. Uh -huh. Tem a vertente dançante. Que é, a gente tem, chama de Mandela, o funk de BH. É, que é o de BH aqui. De BH tá estourado. Tá estourado, parece, tá é. muito é, pra é. frente, é. Irmão, tanto é um BH, é. irmão. Tanto é que eu fiz um funk de BH e que logo menos vou estar tá soltando e vai explodir. Da é. irmão. Essa é a hit de e BH. E aí, você já, esse que você vai eu soltar fiz... é o funk de, de BH. BH. De não BH, de pode BH, BH, soltar mesmo. spoiler ainda, não. Não posso soltar ah, spoiler, não. Inclusive, <laughs> essa, essa é mais proibidão. Eu queria lançar uma outra de BH, que eu mesmo produzi, né? Só que aí, meu pessoal, que eu sou de gravadora, eu sou da Ordem, eles quiseram uma outra, né? E aí por unanimidade eles escolheram essa essa é um pouco mais proibidão proibidão nada né que você só fala uma palavra de baixo calão ali né uhum. Sim. E continua uma letra normal tranquilo agora é, vamos voltar para as vertentes tem a vertente do funk mandelão, Mandelão que é de São Paulo tem a vertente do funk de BH que é de, é de BH tem a vertente que é de motivação inclusive é muito bom para quem pô não, pô tô desanimado hoje quero escutar uma música que vai me animar entendeu é esses funk, é o funk Sério? de. Como é que é o nome Motivação. Mo... Funk motivacional. Motivacional. E tem o funk é, consciente, é o funk que, que a gente chama de motivacional, né? O funk consciente. E tá dominando também São Paulo. Domina São Paulo, o funk consciente. Lá só dá funk consciente e funk dançante. Pô, então hoje você tem todo o estilo de funk. No funk você pode escolher e o, o que você quer. Hoje Rio, em do dia do você Rio pode. É o Proibidão? Do Rio. Depende, cara. Você pode cantar. O Proibidão uhum. ou o consciente do rio ali acelerado, porque é uma batida mais acelerada lá. Ah, tá. É o tá, um negócio tá. mais. 150, 150 bpm, né? Que é o um negócio mais. T -t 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 -t, mais acelerado. Mas, assim. Inclusive, é, deu uma mudada, né? O funk do, do rio. Hoje em dia, tá, o pessoal tá migrando mais pro trap lá no rio, né? Porque tem ah, dado muito sim, certo. Pro, principalmente o, o pose do rodo aí tem crescido demais no o quê? trap. Pose do rodo. Não sei se você conhecem. É, é um é, artista muito forte. Muito não forte. não Tem crescido muito, muito aí com, com, com o trap, né? Mas, assim. Tem várias vertentes do funk. Fora as outras que eu. já não, falaram não do nem trap dizer. aqui. Que que já, já. O que diferencia o trap? Por... O trap é, é uma vertente do. Eu, eu não sei, assim, dizer muito sobre o trap, mas eu creio que seja uma vertente do rap, né? Ah, porque tá, porque tá, tem, tá. O que tá, muda tá, é os hi-hats é. e ah, a tá. forma de cantar, que é um negócio mais. Depende, pô. Se você quiser falar de, de, de luxúria, se você quiser falar de, de amor, se você quiser ah, falar o, de putaria... O Whindersson não estava fazendo. O Whindersson tá, tá, fazendo, tá fazendo, tá. tá, fazendo, é, tá fazendo, ele tá, faz uns tá, trap, tá, tá fazendo entendeu? Ele, e, e é que nem o funk, você pode cantar o que você quiser. Cê fa... Qualquer letra que você quiser, entendeu? E eu acredito que o trap é só muda um os hats ali. E, e esse funk de BH que você vai soltar aí, você chegou a juntar com a galera de BH pra fazer ele? Não, não, só. Ah, uma... Eu fiz, fiz o ah. um QS Gonzaga, que é de BH, estourado. Wesley Gonzaga, vocês conhecem o Wesley? Parceirão, gente boa pra caralho. Tem que chamar também o homem. <laughs> <laughs> tá pertinho aqui, né? É, ué. Aí a gente fez um funk, eu tava lá na GR6, eu fiz um. um eu participei da, da GR6, a Feira da Música, que reuniu vários artistas de São Paulo e de várias outras regiões que são assim fortes e outros que estão começando, pra fazer. 100 músicas em 7 dias, né? E aí eu fiz sete músicas nesse dia. E nessas eu fiz uns 3, três funk de BH, se não me engano. Acho que foram três, se não me engano, foram três funk de BH. Uma eu fiz com, fiz com o SD Gonzaga e essa vai ser a, e a outra vai ser a que vai ser lançada, né, que eu falei para hum. vocês, que vai é Vai em todas BH. as plataformas. Todas as plataformas dia a partir do dia 4 para frente, se não me engano. Uh, do mês que, que vem. Hora, pô, cara. já tem que seguir. Pra você ser é o primeiro a ficar. Você já vai explodir que o negócio, você já aprende já o passinho. Que... Já, aprende... já faz tudo, pai, mano. E vocês aí que é de mina já sabem o passinho de BH. Vocês tem que pegar o um passinho de BH ligado. pra mandar o um passinho. <risos> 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 Quero ver você mandando o um passinho. Quase <laughs> <Cara, risos> ele mandando o um passinho. Cara, isso aí é uma <laughs> croata. Você vê isso aí dançando, um moleque dança? dança? tudo É, dança. E o seu? E o você dança? Eu não, o pendor nele, eu sou tipo um chaveiro Eu sou é duro, assim. rapaz. Eu o um cara duro. Você vê você meus é vídeos duro? lá, você vai, você ah, vai rachar o bico. Já viu você nos clipes ali? Você manda bem pra caralho. Não, véio. é porque eu fui pegando os macetes ali, mas aham, assim, dançar aham, mesmo, é. mandar os passinhos, irmão, manda eu fazer um passinho aí. Tem de uns, BH, tem de São Paulo. Ele grava os clipes com vocês, que é animal, né, Ah, as meninas. É demais, assim. O que elas fazem assim é. Assim, eu, assim, cheguei a conversar com as meninas várias vezes. É, elas deveriam receber muito mais pelo que elas fazem, mano. Uhum. As meninas recebem 200 conto para fazer um, um clipe. Aí fica seis horas pra fazer um clipe, tá ligado? É, mas ela vamos, não é, Produtoras, vamos melhorar essa parada aí, pô. Porque é foda, né? As meninas. Entendeu, pô? As modelos. entendeu mais, Exatamente. Né? A imagem é. delas estão lá. É. O, o que dá mais visibilidade é elas, é. querendo ou não, porque, mano. Os caras vão lá pra ver as meninas dançando, a bunda rebolando. Querendo, querendo ou não. não é e isso, elas irmão. que animam o clipe é. Entendeu? E que dá animação pro clipe fora isso é Exatamente. Decidir dançar mais. Exatamente. Então, mano, vamos valorizar mais os modelos aí dos dos aí que você ficou quanto tempo na GR6 não eu nunca fui de dessas gravadoras não, dessas produtoras não você sempre foi fechado com a Warner não não foi o seguinte aconteceu que eu comecei sozinho eu era da RPM ou não ritmo dos fluxos e aí eu era distribuído pela RPM né até então uh -huh. quando eu era da Ritmo dos Fluxos eu não sabia nada de, de distribuição de música e tal eu fui aprender sozinho acabei aprendendo acabei distribuindo minhas músicas e aí, passou um tempo, saí da ritmo dos fluxos e fechei o contrato com a Warner, né? E aí já era. Foi pra cima. pra cima, só voamos, é. né? Só voamos. Aí, até então, estamos com a Warner, né? Pretendemos ficar mais. Se assim eles quiserem, respeitar a nós. Tô brincando, que eles vocês... <laughs> <laughs> É zoeirinho. O eu, Cauê, Bernardo, tamo junto, é nóis. E... Fãs, cara. Nossa, e os é caras são foda, os caras são é foda. É foda. É a Anitta de lá, já conversei com a Anitta, Nossa, cara. Tem áudio ó. com a Anitta aqui, ó. Nossa, mano. Faz não, um não. projeto lá, hein? Colou na Anitta. Anitta que lá é Midas. Onde ela passa a mão vira ouro. Aqui, a Anitta é, é muito gente boa. Não, cara. Você vai soltar um áudio da Anitta aí, velho. Soltar um áudiozinho dela. Caralho! <laughs> <laughs> mano, eu vou te falar. Ela Olha. falando do, da minha música lá, ela, ela coloca sempre lá pros gringos ouvirem. <laughs> Eu mandei um outro cara conheci o um menino ontem que é filho do dono de uma da maior rádio daqui aí, dos Estados Unidos. Aí eu falei, ah, vou te mandar uma playlist de funk. Olha aí que ele falou. Ela mandou um favoritas dele, da, da playlist. Aí a playlist favorita é ou Juliana. Caralho, Não, de é cara. eu nunca pensei, mano, irmão. De massa, É loucura, trai, é trai, coisa de trai, louco. louco. Para mim é coisa de louco. Cara, eu nem te mandava. Perdeu o tempo, deve na um áudio pra porra, mim, velho. Porque... É? porque é foda, claro. né? Não, mas você tem é potencial. Doideiro, ah, irmão. Que doido. E, e você já pensou, tipo, igual você foi pra Bilba, mano? Você tem que começar a fazer um trampo. Então, né, agora. Velho? Exatamente, cara. Foi aí que eu percebi, depois que eu entrei pra Warner, que eu tinha que assinar mesmo com a Warner. Porque a Warner, querendo ou não, é multinacional, né? Vem dos, Exato, vem dos Estados tá. Unidos e tal. Aí a gente a tá num processo adora um pouco mais emocionado. É o Batman. É, irmão. É o Batman, <laughs> parceiro. Eles não, parceiro. É o Batman. Eles tem tudo. Eles têm tudo. Irmão, cara, se é tem um tudo, Batman, na mão, tem o um ouro, parceiro. É, Isso é o Batman. Tem tudo. Os caras é foda. Né? Isso é louco, cara. É demais. Nossa. É. E aí, só que assim, estamos num processo de aprendizado. De co... Ainda, né? Faz 10 meses, ou um ano e pouco que eu tô com eles. E a gente tá. Estamos no processo aí de aprendizado, aprendemos muitas coisas diferentes dentro de uma gravadora. Porque estar numa gravadora é totalmente diferente de você ser um independente. Quando você é independente, você vai fazendo conforme você vai pensando ali. Agora, com gravadora, você tem todo um planejamento, é todo um, uma, um jeito assim Você tem uma assim meta pensado. ali dentro? Meta não, às né? Vezes, às vezes a gente não concorda, vamos ser sinceros, mas... Podemos também dar nossas ideias, eles, uhum, eles, eles aprovam, porque uhum. tipo, é tudo somando ali, ó, soma sim, de forças, sim. entendeu? E, e a gente vai aprendendo, né? Vai então aprendendo. É um game que não pode dar errado. Não né, pode cara? dar errado, ali, entendeu? Né, não pode As dar pessoas estão ali. É, quando você tá sozinho, é, beleza, você quer dar resultado, mas quando você tá numa, numa parada dessa todo mundo tem uma todo mundo tem uma responsabilidade cara zicou com alguém zicou mundo. com zicou com todos é, né? é. E eu já fiz umas besteiras cara que eu fui eu tava vendo muito é, influência fazendo marketing Isso eu vou jogar aqui eu nunca joguei para ninguém eu tava vendo muito influência fazendo marketing E quando você tá tipo no começo disso eu não sei se foi só para mim mas quando você começa a entrar para esse meio de internet e tudo mais você quer mais e mais cara e aí eu fui resolver fazer uns marketing aí. E aí a galera da hora já pirou na minha, filha Aí eu já comecei a entender, pá, não não pode fazer isso, pisando freio. Porque não pode, irmão. É, vamos devagar, vamos passo sim, por passo que você vai conseguir sim, chegar lá. Entendeu? Tem que ser sim, muito lapidada tem que, tem que ser né? lapidada. tem que ser lapidada. Pode ter margem. Não tem margem não, de não erro. Não pode ter amor. margem de erro. Se tiver margem de erro, tem que ser coisas assim que não são memoráveis, entendeu? Coisas que... É, perfeição pô, não existe, perfeição é, não existe. Mas você não é rango, pode ir é. lá e dar aquela... Vamos falar, fazer aquela merda do ventilador que vai espirrar em todo mundo e foda-se. Vai ser lembrado é pra mais. sempre. Pô, tacaram merda no ventilador, literalmente, entendeu? Pô, a merda tá fedendo até hoje. Irmão, quem é você? Sai daqui. Quem é a Niaque? Sai daqui. Tipo isso. Isso eu não Sim. quero pra mim mais não, entendeu? Eu, eu aprendi com qual Arne Foi co coisa assim que a gente foi aprendendo, né? foram é porque, outras coisas é porque o, o marketing te dá uma recompensa de imediato é né? exatamente irmão. É. foi isso que eu senti é, hum, não, no imediato hum, você consegue ali você vai ali para marcou para conseguiu o que você queria de imediato mas o plano dos caras não, não é o imediato, é o negócio isso. o negócio a longo é bem prazo maior, bem maior e tudo que é maior tem que ser a longo prazo a longo cara. prazo irmão. Não tem jeito é bom. igual mano você quer algo você quer algo na sua vida você não pode querer pô a, acontece em um e um milhão. Como aconteceu pra mim. Eu acredito que pode acontecer também pra várias pessoas. De, tipo, você de estourar em dois meses, mas tem gente que demora pra estourar uma música em 10 oh, anos. Tem 10 anos de carreira, anos, irmão. 20 anos Quantos aí. cara não que, não que, estourou? que até hoje não estourou. Irmão, conheço o cara de 10 anos, 15 anos, que não cara estourou é bom, a música. Né? Bão, bom, bom. bom, Melhor, Eu falo que é melhor que eu, irmão. É, tá mas não bom. estourou, parceiro. Por quê? Às vezes. A gente não sabe nem explicar, porque. É porque não é a gente que escolhe. Cara. Não é a gente que escolhe. É. Não é sei nice. dizer, cara. E a gente acaba ficando triste por essas pessoas, porque a gente conhece a caminhada, uhum. Uhum. a gente acaba conhecendo é um o meio da história. É merecedor. Né? E vê a luta do cara, e o cara, mesmo assim, ele não desiste. Eu vi uma, uma charge esses dias, é, de um. de uma charge, assim, que o cara tava cavando pra achar ouro, né? E aí faltava um pouquinho assim, ó, pra ele cavar e achar o ouro. Aí ele desistiu no meio do caminho, pô. Aí, o cara mas... que tava lá e não tinha ouro, assim, que se não vinha achar de ouro. O cara continuava, não tava nem aí, continuava. Porque na mente dele, ele tava nem aí. Irmão, pode não ter ouro aqui, mas vai, eu vou achar ouro, entendeu? E tem esses caras, pô, tem que ser valorizado, tem que ter mais chance, mais oportunidades, Sim. porque tem gente que tá muito tempo na luta. E como você consegue continuar, cara? Dez anos de ou oh, Eu não continuaria, irmão. Eu não continuaria. Mas a gente vê isso tudo, a gente vê assim. Você fala da música é o meio que você vive. Mas vale para todo mundo isso que você está falando. para todo mundo. Tem gente vê assim: as startups que explodem hoje. O cara e falar assim: não, o cara montou o é. Uber ali, olha ali, em um ano ficou bilionário e tal. A Uber, o cara montou esse projeto já tem 20 anos. Ele ficou batalhando 20 anos até alguém abrir a porta para ele e falar assim: olha, eu tenho que ser legal e funciona. E pá, explodiu em um ano. Mas ele ficou 20 anos para montar um projeto. Exatamente. Assim, se ele tivesse desistido no último instante. Né? então vai já para tudo exatamente é para tudo cara às vezes as pessoas não veem vê o processo né não vê o processo mas vê o, o, a conquista. conquista e acho que a conquista é fácil pô ele conquistou então vai ser fácil para mim também Eu vou fazer um negocinho ali outro aqui já era se não der certo é porque não era para ser não, não mano. Não vamos, é. vamos para cima é a caminhada, ela é, a dura, caminhada é longa a irmão é dura, pode assim. ser que aconteça de, de ser rápido se você for <laughs> uma pessoa que que tem essa esse se algo jogado na sua mente aí Espira. que vai acontecer essa cara civil... é difícil mais é difícil, mano cara. é um e um milhão é um e um milhão mas se você tiver... pega aí a gente fala a gente tava falando que aqui na nossa região é muito sertanejo né você ah. pegar os sertanejos os mais foda do Brasil hoje o Bruno Marrone Gustavo, né? é Gustavo Lima anos um o cara é trabalha anos terno. Gustavo Lima puta que pariu anos né mas aí às vezes acontece um João Gomes que manda bem para caralho nossa e pá! pode pode mas é difícil é muito é difícil. Vai falar. É difícil até o João Gomes aí a gente com o Niack que é fácil entender isso também e eu sempre falo ah, o cara deu sorte não a sorte nada mais é do que você estar tá preparado para o momento que você teve a oportunidade exatamente cara Falou você tudo. pega o Niack lá o moleque tinha sete anos ele já cantava ele não virou e falou assim: Eu vou cantar agora, e fez uma música e explodiu em dois meses. Você Ai, cantou é por viada. sete, há é, é, não sei é, quantos é. anos cantando. Verdade, pra verdade. depois você fazer uma música e essa música deu certo. Verdade. Aí você pega lá, foi com 16 anos. Mas com 13 anos você já mexia em fazer sua rede social, fazia um é canal, verdade. conseguia vender. Você já conseguia entender o que o povo gostava de ver é o que o povo gostava de sentir pela rede social então caraca, cara é não, não, foi, tinha pensado não foi um dia não foi dois é, meses o do seu sucesso é. seu sucesso ele demorou anos para acontecer é só que quando você teve a oportunidade Já você estava pronto para pronto isso pronto. caraca verdade. Falou tudo agora, cara. <laughs> oh, aí, né? eu, aí, eu não você... pensaria Mas, nisso mano, o nunca. Nunca mano. mandou tão bem aqui. Foi... Oh, eu arrepiei. <laughs> Juro pra você, é, irmão. Posso parar? Valeu, gente. <laughs> não, já era. Pode ir embora, cara. <laughs> <podcast>. o <laughs> Cara, ele mandou Caraca, bem pra mandou caralho. Dia até dia. Eu tenho RPA. Eu juro pra você. Cara, é difícil. Irmão. Eu tô aqui todo dia. Eu não não olhei é fácil. velho. O cara eu todo não, dia mandou a eu merda, uma merda, mano, merda. Moleque. Uma hora você acabou. Desde nossa. a hora que ele chegou, eu tô, eu tô admirado. Então, que legal. Se você foi bom pra você, foi até pouco. Eu também tô você super tá feliz louco. de você estar tá aqui com eu, que Você eu tá muito feliz pra gente, sabe? Sua história. Da humildade que você tem até hoje, sabe? De saber que você tem um princípio religioso forte, que eu é. acho que todo mundo tem que ter, é verdade, sabe? É verdade. E aí Deus vem e toca na cabeça. Cara, ele faz isso com todo mundo. Faz, cara. E até porque ele é bom o tempo todo, mas com muita tempo gente tempo. nem percebe. É verdade. Entendeu? E ele então, é bom pra todos, pra cara. Todos, é, pra todos. É. Pra todo é. mundo. Até pra quem, todo quem mundo não crê nele, entendeu? Pra quem não quer, ele é até mais. É. Porque eu fiquei insistindo no cara. Ah, cara. Ele tá insiste ainda, ah, ainda, não é verdade? Sabe, sabe um negócio que eu tô pensando é, é. aqui, esses dias pra trás, eu tava vendo um reportagem com um cara que tá estourado. Que é o Xamã, né? O cara tá bombando aí, Globo, Globo Repórter, fantástico, caralho. E, e nessa reportagem ele falou que tinha uma galera dele, do Rio, que eles juntavam e faziam som juntos, trocavam ideias junto e o negócio aconteceu. Você lá em Ribeirão, você tinha essa galera, porque né, Ribeirão também é uma cidade meio que sertaneja, né? É uma cidade é. Do interior de São Paulo e tal. É verdade, é conhecida por ter feiras, né, de de sertanejo, isso, tudo, isso, né? Isso, isso, isso. Você Inclusive, tinha que... essa galera também ou foi sozinho mesmo, cara? cara moleque na internet. Eu não contei uma parte para vocês, eu fui, eu sempre fui muito tímido, cara. Sempre não, né, pai? É, só você até teve os uma 16 anos, fase, anos. Teve uma fase da minha vida que eu eu, eu, eu acabei muda, eu já morei em Minas já. Oh, Morei nossa, em Uberaba. Amiga. Não sei se vocês conhecem Uberaba. Oh, cara, a vizinho a vizinha aqui, é, mano. Vizinha, vizinha, é. vizinha. Morei em Uberaba. Morei três anos. E aí, nesses três anos, cara, eu ficava só dentro de casa. E nisso eu peguei uma fobia social. E aí, depois desses três anos, eu fui pra Ribeirão, voltei pra minha cidade, né? Porque a gente já não, não tinha mais o que fazer lá, né? Em, em Uberaba. E aí foi que eu resolvi, né? Pô, seguir meu caminho sozinho. foi sozinho. Sozinho. É... Claro que teve pessoas que... Tinha o mesmo sonho que eu, que tava do meu lado e tudo mais. Mas é diferente você querer e você querer realmente, entendeu? Você só querer, tipo, eu quero. Mas você querer realmente ir atrás daquilo com garra, eu acho que é totalmente diferente de você simplesmente querer. E eu tinha. Eu já tive essas pessoas ao meu redor. Uhum. Igual o Neymar falou na reportagem dele, pô, os caras treinam igual eu. Faz, faz igual eu. Tudo que eu faço, eles fazem. Mas, pô, por que os caras não chegam onde eu cheguei? Porque ele tava ali todo dia, na f... acreditando o que acontecia, entendeu? Mas assim, eu tive, eu tive, tive amigos assim no começo, mas eu não cheguei a fazer muitas músicas, fiz uma música com um parceiro que é muito amigo meu, nosso, eu gosto demais dele, que é o Tiaguinho. amigaço. É, ele segue. Ele, ele é um dos caras que segue firme, que tem talento, segue firme, é um cara que merece aí, logo menos, se Deus quiser, vai estar explodindo. E mas eu tive, tive senti essa, essa uh -huh. gama de pessoas, né? para tentar crescer uh -huh. junto, entendeu? Uh -huh. Inclusive, eu já tentei montar uma produtora, né? Mas você tentou montar em Ribeirão é... em a produtora, Ribeirão, é para tentar crescer o interior, né? dar uma valorizada é, vamos no juntos, interior, né? <laughs> sim, mas fortu... é, mas fortalecer todo mundo, né? Dá uma mudada, né? No, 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 no uh -huh. negócio, monopólio. <laughs> Mas não deu muito certo, não. Né? Vai tentar de novo mais pra frente. Você consegue produzir, fazer as coisas? Eu parada produzo, toda? produzo. É, você produzo. Você né? É. Sozinho. Então, eu aprendi com o meu irmão, assim. Mais ou menos com o meu irmão. Seu irmão né? mais novo ou é mais meu irmão novo? mais velho. Mais eu velho. tenho um mais novo que uhum. eu tô produzindo agora. Ah, tá. Que eu mencionei aqui, que é o Dantas. Sim, exato. Agora. E ah, você tem, tem uma... mais de uma irmã É, então eu tenho, eu tenho o mais novo, tem o mais velho e uma menina. Que, que né? São, são quatro comigo, são uhum. quatro. E aí, esse irmão meu, ele sempre mexeu no, num programa chamado FL Studio, que é um programa de mexer com. de música, né? De produção musical. E aí, ele sempre mexia, eu sempre vi ele mexendo, pá, fui aprendendo alguma coisinha ou outra com ele, até que eu comecei a mexer sozinho e tal, e assim, aprendi a mexer. E aí, eu sei fazer minha produção, e. É, tem uma música específica que eu. foi a melhor que eu já fiz. E. Deu uma explodida no TikTok. Assim que eu já fiz de, de explosão, assim, né? Explodiu no TikTok, só que eu não peguei a. Eu não peguei, como é que fala, o time na hora lá. Eu não Você percebi não porque eu tava com outras músicas explodidas. Eu não conseguia aproveitar. Oferecer, ela tava né? oferecendo muitos vídeos e tal. Só que eu tava focado nas outras. Tipo, era a sequência de músicas explodidas. E essa não explodiu tanto porque eu não dei uma, uma atenção maior para ela. Caramba. Que eu mesmo produziu essa música. O nome dela é Chama Ela para Tomar. É uma música. É, mais dançante, né? No termo mais. É, vamos digamos assim? Mandela. Mandela de São hum, Paulo. São né? Paulo. É. Uh -huh. e, e foi nisso aí que. É, então foi Você já teve uma música que você gostou mais? Você fala assim, nossa, essa aqui era a minha música. Cara, uma música que eu gosto. Eu gosto muito da. De, uma música, de um trap meu. Ele chama Futuro. É, o, é uma música que eu mais gosto, minha, assim. Uhum. Tem músicas nossas assim essa que. A gente ainda não gosta. explodiu ainda. Ah, se Deus quiser, pode explodir, porque é, é antiga, pô, é, mas, antiga é, mas mas... é Mas você entende é. que às vezes você vira e fala assim: é, Tem é música... que eu gosto é futuro. E aí a galera vai, e se liga e fala assim, pô, vou ouvir essa. É verdade, é verdade. Oi, o nome é futuro, hein? Ó, quem é, sabe, né? A ah, gente <laughs> vai pôr lá no futuro, é, então. Já que tá fazendo. É o plano. A gente, é gente, gente costuma é. fazer isso com alguns convidados aqui. É? Legal. Né? É, é. é verdade. Né? Não, então já solta pra mim, pelo <laughs> amor de Deus. Eu preciso. <laughs> eu preciso. Cara, e aí tem essa música que eu gosto. Você, você falando aí, tipo, você tem quatro irmãos. É... Não, não deve ter sido fácil, né? É... Não, não foi fácil, cara. A gente passou. Você deve ter mudado muita coisa na sua família, né? Com... Graças a Deus. Graças a Deus. Você quer que eu conto pra você aqui. Ah, fala eu... Se você Nossa, quiser. Cara, se né? você tá nós, eu passava perrengue assim de, de ficar sem dinheiro para pagar a luz, conta de água. E. É quatro pessoas, quatro filhos, quatro né, filhos, mano? Quatro filhos. Meu pai e meu pai, e meu pai e minha mãe. Sempre trabalhando, nunca reclamava. E. E sempre ali na, na, na persistência do trabalho e tudo mais. E a gente via aquilo, a gente foi crescendo com aquilo. Sempre na sofrência de ver meus pais sempre lutando pelo pão de cada dia. Como toda a família no Brasil, né? É, maioria. É, maioria. E aí, cara, foi nisso aí que a gente viu que tinha que ter uma mudança, né? Às vezes, meus pais não tinham essa visão que tinha que ter uma mudança. Porque eles estavam fadados a querer... Como que eu digo? Querer não. A esse... Esse cargo, né? Que é ter filhos, que você tem que não, sustentar é, os é, filhos. É, eles que estar tá ali é, trabalhando. É, o negócio deles era o amar campo. meu filho, pô, tem que sustentar meu filho, tem que estar tá trabalhando. Mesmo que é duro, mesmo que eu não possa buscar outras coisas por ter que fazer isso, porque se eu for buscar outra coisa, pode ser, pode ser que largo, não dê certo, é, se eu largo o pão de cada dia. Você não então, pode arriscar então, mais. Não pode é. arriscar. Não, já não, tem, é. não é tempo de arriscar, entendeu? Não era tempo de arriscar para eles. Então eles estavam fadados ao trabalho que todo mundo. Né, tá. tá a maioria do brasileiro tá fadado, né? Que não tem tempo de pensar, de sonhar. Infelizmente, nesse Brasilzão de, de meu Deus aí. E aí foi que, que eu fui pensando, pô, não, mano. O sol é pra todos. Então, eu vou mudar, eu quero mudar a vida da minha mãe. Não quero ver minha mãe sofrendo mais, não. Minha mãe foi humilhada já várias vezes no serviço, cara. eu vi ela relatando que, pô, a, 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 a mulher que empregava ela. Fazer ela sofrer, ela chorar, entendeu? Porque a mãe, ela, ela era doméstica. E aquilo foi entrando na minha, no meu ouvido e foi me contristando, sabe? Contristando, eu né? ficando triste com aquilo, com aquelas coisas. Falei, não, meus pais não merecem não, meus pais são tão bons, cara. Coração tão bom, sempre trabalhando, sempre buscando pão. Quando a gente vai criando uma mentalidade, a gente uhum. vai entendendo as coisas, né? Mais ou menos ali. Começando a pegar experiência e entender as coisas. E foi nisso que eu tentei uma mudança. Foi nisso que eu tentei buscar uma, uma melhora para meus velhos, né? Para meus coroas. E por isso que eu creio que veio para mim, cara. Porque não foi. Cara, eu juro para você, cara. Se tem um cara que não é dinheirista, apesar de ter, hoje em dia, sou, sou eu, irmão. Eu nunca fui tipo, não. Tanto faz o dinheiro, só quero ele meus pais felizes. Irmão, se eu deixar meu pai e minha mãe felizes, já acabou. Para mim tá tudo perfeito, irmão. Mano, você tá tem cara de ser humilde pra caralho, né? Não. É tirar É tirando é, essas é escolares, assim. isso é humilde, Não, isso né? aqui é desconto, isso aqui é... Assim é que... eu tô mas é, é surreal, é, assim, mas assim, é, Cara, você é, tem é de cara boa. de ser muito humilde, cara. Muito, muito ser, sangue mano. bom, assim, cara. A humildade é a base de tudo, cara. Eu, igual meu pai sempre falou, a, a humildade vai em vai cima da honra, né? que Tem muita gente que tem honra aí, pô, eu sou isso, eu sou aquilo, mas não tem humildade. Se eu não tiver humildade... Você não... as pessoas acabam percebendo isso em você e você acaba se tornando uma pessoa vazia. Você transpassa algo para as pessoas que você dentro de você, você sabe que você não, não tem aquilo, você se sente se sente vazio. É só para mostrar para as pessoas, sabe? Pô, eu tenho um tem tenho isso, eu tenho não, eu quero ser uma pessoa raiz, eu quero ser uma pessoa que mostra realmente o que eu sou, de uhum. verdade, não fazer o que todo mundo tá fazendo, padrão, é, é fingir que não, mano, eu tenho, sou carne, eu erro, eu tenho meus altos e baixos, entendeu? A vida é isso, entendeu? A vida é isso, não uhum. tem que fingir. Hoje em dia tá uma, uma mentira ah, na sim, internet, é. que eu, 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 assim, particularmente, eu, eu vivo de internet. É, eu acho até hipocrisia eu falar, mas eu, eu, tem coisas não, que assim mas eu é vejo, assim, não, cara. Não tem nada a ver, a internet, ela faz isso, porque tem gente que usa de toda forma. É. Você usa para levar seu trabalho, para levar arte. Exatamente. E tem muita gente que usa pra mascarar alguma é, Exatamente, coisa, por cara. É isso. E, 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 então, eu. Eu reconheço que eu sou hipócrita porque eu uso a internet, mas assim, eu, tem coisa que você vê na internet que, puta que. Desculpa lá para, para a veada, mas Sim. é muito banal, cara. É muito assim, fora da casinha. Uhum. Eu, e, e as pessoas dão valor para essas coisas, dão valor para outras coisas, coisas mais assim, que somam mesmo para a vida humana, né? Uhum. Para uma evolução mental, uma evolução da, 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 do seu próprio ser, né? Eu vejo muito isso na internet. Às vezes eu me pego num, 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 num pensamento num... sobre essas coisas que, pô... Sei lá, não sei o que essa internet vai fazer a gente virar, não. Mas espero que venham coisas boas, né? Espero. Já tá vindo, ó. Você tá na prova aí, ó. <laughs> tá espero. Vindo coisa boa, lá, mano? Cara, não. Você reverteu isso versão. aí. Né? É, você conseguiu dar, dar uma parada boa pra, pra sua família inteira. Pra é. Pra seus pais, pros seus irmãos também. Graças a Deus, mano. Então, e hoje seu, seu irmão já tá, tipo, trampando com você? Tá seu trampando irmão, comigo, é novo, cara. O mais Estou velho, né? Mais mais é o mais velho, não, o mais, velho. Dois, o hein, mais é, ele, velho, ele é mais do gospel, né? Porque ele continua no gospel. Ele canta. Um Zino, um, ele tem um cara no YouTube, meu irmão. Que bacana, né? Tem véio. bastante Qual que é o seguidor. Matheus Wilker, CCB. O canal dele é, tem bastante inscrito lá, tem bastante ouvinte, tem os, as, hora, os louvor dele. Que é, meu irmão. Ele canta louvor louvores. Nossa, eu escuto direto. Meu pai, principalmente, é. meu pai é. Nossa, isso o número meu irmão. Uh, <laughs> não, seu pai fica assim, pô, o que é isso? Dois onde de ouvido. É. Ou um escutando fido, um é. escutando funk escutando louvor. <laughs> cada um de um lado, <laughs> Um lado dele mexendo <laughs> um o <outro> assim. <laughs> <não sei lá. risos> O <laughs> Diego, o dia que o, com, com o MC Novinho tava aqui, semana passada, ele, ele falou uhum. pra gente que ele ganhou grana pra caralho com a música dele. Me detonou de a grana mão, também. Né? De né? De copa É rama, é, começo, é, é, come... é, isso, copa é essa aí. Mama, e, e, e... Mas ele já tinha estourado uma outra música que era do Cachorrão. Dos Cachorrão. Né? né? Aí a primeira vez que ele ganhou uma grana, na verdade, isso é até legal. A primeira vez que ele ganhou uma grana, ele derreteu praticamente tudo. E depois, hoje ele entende que eu falo assim, pô, não posso derreter isso. É, tudo. Falou que não ele falou que ele estourou quase um milhão. Ele falou, é. mano, eu ganhei 800 mil e dei tudo, tudo, tudo. Frevo, tudo. Você não teve um excesso desse, não, quando você começou? Cara, graças a Deus, eu tenho meu pai que é a cabeça no lugar, que pensou Boa. desde o começo, não, vamos guardar esse dinheiro, porque esse vamos dinheiro fazer. pode render uma grana aí por mês e. Até hoje tá rendendo. Até hoje. Eu precisei. Uhum. Eu gasto com as minhas coisinhas ali, um iPhone de vez em quando, que eu gosto de uns bagulhos mais atualizados, né? Sim, sim. Pô, tem... precisa, então eu preciso. A gente é artista, é ferramenta. É, Mas é, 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 assim. é o caso de comprar uma camiseta de 5 mil Entendeu? Reais, eu sou a... esse <laughs> tipo de pessoa. Eu sou esse tipo de pessoa. Eu não tenho isso comigo. Com esses negócios de sair muito pra esses lugares luxuosos, não. Pra mim é um lugarzinho que tô, tá dando pra comer, irmão. Pra, tá dando pra curtir. Eu tô indo. E é isso. Entendeu? Com a minha namorada ali. É. Entendeu? É Agora, às vezes você bom. quer gastar alguma coisa pra agradar a namorada, aí já é diferente. Aí já é, é outro rosto. tá faltando, né, mas é também, mano? Mas vai ter logo mesmo essa É outro, investimento ali. Vocês gostosos já passam tudo. Calma, é, isso. É, é. é. Inclusive, eu vou dar um cachorrinho o, pra ela, o, ela gosta. O, o funk tem. Não, tão. Ô nego, eu vou, vou é dar bom, um mano. dos cachorros aqui. Eu, que falar, mano, é assim eu quero te Eu quero agradar o um NIAC. Disso. Deixa eu dar um cachorrinho pra ele. Se, se eu puder eu dar um cachorrinho pra ele. Não para de, de latir aqui, Ué, velho. Ué, se puder dar pra mim, já não Mas preciso nem mais, pagar um cachorrinho. Mas bonitinho, velho. Se você quiser, pode levar, nego. Ó, eu vou levar, hein. Se puder, você desce aqui. Passa um ar assim vermelho no cachorrinho. Não, já era. Escovadinha <laughs> no dente. Só dá escovadinha e já era. Arrumou um pacotinho de ah, é, quilo de ração. ó Já era, hein? Não vem me pedir cachorro. Vim, viu? Viu? <laughs> eu tenho que abrir outro, mano. Tem lógico. Mas Deus. o eu te perguntei isso? Porque o funk tem essa parada de ostentação também, né? Tem. tem. Tem muito isso aí. O funkeiro é gosta. Seus, até seus clipes, né, mano? Tem um clipe seu tem. aí que eu vi que é. Que é tipo um Lead for Speed, velho. né? Um, é o... Os carros chegando. Foi... Fuga? fuga, fuga. Fuga, fuga. Com, fuga. com o JP do, do Sintonia, série Top Sintonia. Parceiro Ai, JP cara, demais. Foda. Esse clipe ficou incrível, velho. Um dos clipes que eu, dos clipes, assim, que eu curto, que eu mais curto, assim, né? E aí já. Foi Só da que Warner, assim, já? É da Warner, é pela Warner. Oh, né? man, é. é já tudo pela Warner. A partir do momento da música tremidinha, já é pra. Tudo pela Warner. Desde 2020. 2020 né, pai? 2021. Não, em 2020, 2020 eu comecei na Ordem. É. Desde ali pra frente é com a Ordem. Então, é a gente tem que passar essa sustentação, né? Sim, sim. É, é o que o cara quer ver, É o que o pessoal isso. quer ver. Eu, eu particularmente, eu gosto, eu gosto de ver um vídeo bem é feito. É muito legal. Você é um é um muito legal. Ver um cão, a, ou... legal. eu gosto sim, de ver um carro acelerando? Uma dança legal. Eu gosto de ver, cara. Uma coloração. Eu gosto. Você eu fala gosto. aí da, da... Apesar de não querer comprar, tipo porque eu não, particularmente, pra minha vida pessoal, eu não curto, tipo, gastar coisas assim, tipo, uma camisa da Gucci 5 mil. Se eu posso usar essa camisa aqui, que é vale 10 e me conforta, tá tranquilo, irmão show de bota, falar. agora uma coisa diferente do clipe, tipo assim. Agora eu fiz moral que você vou queimar tudo. Já queima tudo aí. Agora é você vai já lá, eu. tem os clipes dos carros, um dos mais legais. E aí você toda hora você fala, não, eu, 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 eu caminho namorado aqui e tal. E a hora de fazer os clipes com as, com as bonitonas, como é que faz? Quem que escolhe, quem que vai lá? Depois não, não vira um autógrafo lá no... no... Não, Roberto e... não complica, não. Não, mano. não, Esse não, é Isso todo tá mundo aqui. é tranquilo, isso é tranquilo. Uma coisa é trabalho, cara. Trabalho é trabalho. Não, um não um mas, ó... Bonitona, não, mas mas não. ainda, velho. É. Mas eu vou fazer, caralho. <laughs> tá <barbano. risos> é trabalho, mano. Trabalho é trabalho, velho. Conta aí como é que é. Que é... Pô, lá, lá, nos clipes, ela tá participando dos clipes comigo. Ela e vai, aí, teve um clipe aí que o pessoal... Que tinha que chegar mais, um pouquinho mais perto, né? Da menina, uhum. pá... Ficar é, mais porque surto, tem pá. a parte de... E aí eu, eu aprendi, mano, cara, chegar um pouquinho mais perto. Tem beijo técnico isso não, também? Não, só beijo que não. Aí a gente dá aquela, tipo, finge assim, encosta. É jogo de, campo, é né? é tá é de, jogo de cama, mas se tiver que chamar beijo técnico, sem problema, é né, trabalho. Não, sem problema, é trabalho. É trabalho. Bai, é, amor, é... vai ter 5, 10 beijos técnicos mas é trabalho. <laughs> bai, errei, errei, errei. É... Vai, 5, <laughs> técnico, É trabalho. Não, errei, desculpa, é 15? Né? <laughs> não, tinha <laughs> língua, não tinha língua, não tinha língua, <laughs> não. Não, e pior que é, <laughs> é tipo, oh, vou fazer melhor que os caras da câmera, só pra brincar. Olha. Ah, sacanagem. Sacanagem. Mas não, mas fazia brincando mesmo, já pegadinha, mas já tava, tipo, gravado certinho. Mas é resenha, é resenha. Só que aí mas não tem beijo, não. Tem, não tem tipo. É, é, são super profissionais. Como uhum, a gente. Entendo. Entendeu? São super profissionais. A gente também é super profissionais. Tenta ser, né? A maioria gosta de zoar mesmo. Porque é. A, pô, tá aí. É, mas você tá lá. É a parte divertida. É essa a parte também, divertida, né? Quando né? Você vai. Gravar um clipe, pô, vou gravar um clipe da minha música. Eu, eu me divirto. Assim, particularmente comigo mesmo, eu me divirto. Agora, assim, questão de mulher, não, porque eu sou. Na ter namorada. Agora, Aham, se eu tivesse claro, solteiro, claro, claro. também ela ficaria tranquilo, né, amor? <laughs> Você gravou <laughs> o clipe com a Condzilla também, não gravou? Foi os dois clipes que estourou lá no. Condzilla. É Mais de 100 milhões, os dois clipes. Uma com um, com Não, mais de 200 milhões. Mais um né? um milhões 270 milhões. Um 270 milhões. Né? Eu até errei, 240, 270. E um com 130, 150 milhões. É, os dois foram, foram pela Kondzilla. Esses dois. E tipo, foram os meus primeiros pela Kondzilla. E aí eu lancei mais lá e... E eu quando não... é assim, a, a grana vai para eles, ou, ou é meiado, ou é no contrato. Eu, eu não vi. Você não se preocupou me... um com isso não... nessa época. Eu não sabia o que era isso. Eu era só uma vitrine. Ah, ah, mas foi uma vitrine. É. Foi uma vitrine. É. Uhum, né? Aham, sim, sim, Eu fui sim. leigo, assim. Em parte eu fui leigo. É, mas a gente acaba aprendendo. Foi, foi demais, pô. Você é louco, tá na conselho irmão. Você é louco. Mas uhum, eu não sabia. É, eu fui leigo no sentido é. de que. Eu não sabia o que, que era stream, essas coisas. Aí meu empresário na época respondeu por mim, né? Aí foi tranquilo. Foi de tudo certo. é, uh -huh. é, porque se eu soubesse ali tio, eu, eu eu também não ia, não ia saber fazer, tipo, porque se se entra no assunto no mesmo dia ali já queria resolver alguma coisa, é, não é, tem não como muda, e também eu muda. acho que não importa, né, mano. O que você queria, para mim o que querido, eu queria, que você queria rolou eu e já pronto, lá acabou o famoso tudo, para mim já foi pau, Irmão, acabou, é. cheguei. Convenci, Já tô gente. feliz, Sério, irmão. Véio. Tô feliz. Conheci o famoso tudo, irmão. Já era, acabou. E Meu os s... caras deviam estar tá pagando pau pra caralho e pra você tava, também, mano. Você pau pariu, velho. Os caras cara pagando, pagando pau, pau. E, e maioria aí, meus parceiros, meus colegas de trabalho. E que doideira. Eu nunca pensei, irmão. Nunca pensei. Anitta, parceiro. É. Pois é, ah, falou, já cara. escutou. Você conhece Chase Underworld, né? Sim, Ele tá. fez uma versão da Juliana, cara. Nós ia lançar na época. Caraca. Eu juro para vocês, irmão, eu tenho. Uma versão. Rapaz. Jason Derulo, Wiggle, Wiggle, Wiggle. Sim, Esse cara canta, Ele fez uma versão, ficou muito louco, só que não deu para gravar, cara. Por porque que que, é que travou? Deu tram, trampo com, com um bagulho de gravadora, porque a gravadora dele era hum. outra, se não me engano. Eu tava na na, na RPM, entendeu? aí deu, não deu Foi aquela. Entra, alguma... E gravadora. Não, não, não era, pai. Era, é problema de gravadora. O gravadora tinha trava mesmo. Assim, é, foi travado. É... Cara, eu acho que foi a dele na época. Isso, assim, eu até vou deixar aqui essa. Porque eu sei que isso acontece pra caramba. É tipo assim, você tem uma gravadora, outro cara tem uma. E se os dois fizerem, vai dar bom pros dois. Uma gravadora não deixa o outro fazer, porque. Que, que tem a ver? Vai dar é. bom pros dois. Exatamente, os caras pensam. É, elas pensam assim: não, não vou levantar o outro artista, mas é. o dela tá levantando junto. Ela tá levantando Cara, dois. eu ia ser um feat de um brasileiro com um gringo, cara. Fiquei tão triste Entendeu? Tá como, né? como que não, velho? Como que não? O ele tava estourado com outra não, música. Você ia, ia destruir mais que o Despacito Irmão, lá na, na ia, época. cara. Você ia rasgar mais que o Despacito Porque lá. Uma, lá sei é lá. diferente escutar uma música em inglês e uma música em português. Se escutar em inglês é, nosso, é mundial, cara. Ao é, Juliano é, ia ser mundial, é. mano. É mas tá bom Deus sabe na todas as coisas. Na pandemia o seu pai tava falando mas na pandemia ia fazer uma música com a Marília Mendonça também e né? ela cantou a música aqui ó não para mano nossa você ia fazer uma música comigo essa oh, é safadão. Mano. tudo na pandemia Caralho. cara e era na pior fase ela não podia nem sair ela, ela chegou a cantar Caralho. a música Caralho, mano chegou. cantou Sim, ó ah, então dá para você lançar ela ainda não não cara. ela cantou no caso nós não fez a música junto mas ela cantou a música num, num... Aqui ó, deixa eu mostrar pra vocês. Show dela. Narraba toma tapão, uma música minha. Show dela. Cara, que loucura. Assim, eu não sei onde você vai chegar, mas. Oh, é não me tu pediu Ela eu te faz uma então Caralho, que doido, mano. Carado. Nunca pensei Que doido, fui, cara. É um surreal, é. É coisa né, que cara? que bate assim, a gente lembra. Então, ele. quando chega um é. áudio desse pra você... Mano, aí você para. Você tem, aí você tem que ficar dois dias só pensando assim... Nossa, o que, que eu vou fazer agora? Que rumo eu tenho pra me seguir? Exatamente. Porque é uma possibilidade gigantesca Exatamente. mesmo, né? O dia de você parar e bugar o sistema... Eu não... Você dá choque não. no sistema, irmão. Tô Igual eu falo na não. música. E, e, tanto é que, mano, era muita coisa na cabeça que a gente não tinha nem o que pensar, o que dizer o que faz não tinha nem como fazer música porque era muita informação era muita vídeo era muita coisa entendeu e show entrando Nossa foi uma loucura você e eu, aí eu... a gente não chegou a gravar infelizmente e aí, a gente tá falando sou... dela né aconteceu essa tragédia com ela você tem medo assim de, de, de alguma coisa assim tipo eu, eu te falo por mim oh, cara, cara. Eu, eu não ia ter eu via um pequeno nem a pau velho cara eu não entro. <laughs> eu tenho um medo, assim, eu sou muito sistemático, cara. De, de, com a vida em si, na verdade, né, velho? Uhum. Eu sou desconfiado de tudo, cara, de tudo. Eu sou um cara muito, assim, que observa, observador. E aí, ainda mais pra esse negócio aí de, de né, segurança. Por exemplo, num jatinho. Ah, cara, se eu for tiver um jatinho, eu vou querer o cara ver três vezes pra ver se tá tudo certo é mesmo. <laughs> Fazer umas véio. dez orações, entendeu? Eu vou na. Né? Porque eu tenho medo, cara. Tipo, de jatinho particular. Agora, avião eu tenho um pouquinho mais de segurança. Não, mas é, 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 tem uma proporção. A gente já até falou disso aqui outras vezes. Tipo assim, cara, é, a, o acidente em avião pequeno é 3 mil por cento a mais do, hum, que, ah, do que... Do que avião, do avião comercial, comercial, né? Comercial. Porque né, o avião comercial tem todo um, um check-out. Tipo, o avião é... sair... O cara eu confere vou... tudo, tem toda uma equipe que confere em todos os voos. Em... Todos, né? Mas é? o avião todos. em si também ele tem o, o ele tem cheio de tipo assim, se uma turbina trava, ele tem uma turbina uma turbina reserva que aciona e tal. É, é praticamente impossível o acidente ali. Então um é. Risal, a... Ele tem todo um, é? um, um, um contrapeso depois, tipo assim, ah, sei lá, vamos falar, eu não sei como que seria um avião, mas se o para brisa se o limpador de vidro do carro parar, é como se tivesse outro que liga um outro motor que faz isso funcionar, entendeu? Não. Hum. Tem, tem. No avião comercial todos tem tipo, um, um sobre... O, o, que, um, um o que rola processo, muito... Um processo reserva. O que rola muito é que eles pegam as experiências de acidentes anteriores e hum. estudam né? muito aquilo lá e aprimoram para não acontecer novamente... Né? É. Na, a mesma ocasião, a, né? É, é. Na, na, na aviação no dia de hoje, né? É. Mas mesmo assim você pega. Eu já vi muitos cantores, igual o César Menotti Fabiano mesmo já falou aqui: roda o Brasil inteiro de carro. Não, não vai de não avião Não vai de, não vai não, de não, avião né? velho. Não vai. Nah, já ouvi falar mesmo também. Esse dias para trás o Bruno, o Bruno tava indo pra São Paulo. Sim. Teve que parar lá em Sorocaba, eu acho que ele parou ah. e, e voltou de carro, né? Os caras tem que fazer um, um pouso forçado lá. Aí, Pô, esse cara, negócio de pouso eu... po forçado véio. que eu já. Eu, se, tá é quando, se, se acontecer de eu chegar num nível assim maior de ter que andar de jatinho porque não dá pra andar no avião, cara, eu não vou andar de jatinho, não. Preferir de carro mesmo. Entendeu? Vou dar só de avião, de avião. De Não, <laughs> você é louco, filho. Tá pego um voo comercial de boa. Vão tá no comercial. Cara. É porque dependendo do, do quão famoso você tá, é meio difícil, eu acho que você pegar um avião. Agora é, eu creio, é, depende, porém depende, porém cara, depende. Cara, dá para pegar, velho. Dá para pegar. Dá, né? É, eu, eu Você pega uma isso. primeira uma primeira classe ali, eu acho eu, que vai é de boa. Pegar, é. É, eu... Ainda mais hoje com máscara, você mete uma máscara aí. Pior é que eu, de máscara, o povo me reconhece, cara. Sério, é. né? <laughs> Eu Mas achava que boné, não. Que tem que aí tem um bonézinho, né? Tem que um bonézinho, bonézinho bem, alguma ó. coisa na cara, é. assim. Bonezinho bem mafiosão assim. Um, tá aí, inclusive um bonézinho da meu, da meu Play aí, ó, fazendo do um marketing. Meu é, melhor, meu Play mano. tá bombando, né, cara? Bombando, tá bombando hein? bombando o Brasil aí. Um salvão aí pro Xande que deu essa oportunidade aí de eu estar tá aí no podcast Três Irmãos. Show, um cara, abraço aí. Tem que o Xandi. O Ali também, ó. O é um cara Ale... foda. É Alexandre mesmo. É, é ele mesmo, pô. <laughs> oh, e o e, e que você imagina, assim, do, do seu trampo daqui? Né, igual a gente falou, você é novo pra caralho, velho. Daqui uns 10 anos, o que você espera aí do, do New CineArc? Cara, é, eu espero estar tá num nível, Ai. assim, que nem eu consiga imaginar, assim, no meu eu hoje, que eu chegaria, tipo, no futuro, né? Eu quero chegar em níveis assim que vai surpreender muita gente no Brasil, não só no Brasil, mas tanto quanto no Brasil e lá fora também. Eu tenho essa essa como é que como essa ganância, né? É, esse de desejo, de, esse né? desejo, na verdade. Sonho, né? Então, né? esse sonho, né? Eu tenho esse sonho de chegar em, em, em níveis maiores, né? Não por por ego, claro. Mas assim, em nível de trabalho, eu tô falando, né? No caso de trabalho, assim, eu quero mostrar muito mais trabalho. Quero que as pessoas conheçam mais o meu trabalho. Eu quero poder conhecer lugares. Eu quero poder fazer show, poder fazer show em outros lugares. E é isso que eu espero pro, pro Niaque do futuro. E é, e é então, isso, Então, um cara. lugar que você quer fazer um show, assim, que você fala, não, esse aqui tá dá para mim eu queria ir nesse lugar aqui ainda, assim, hoje. No hoje, hoje. Não é no... no Brasil, eu tem tocado quase que no Brasil inteiro já. Não, ainda né? não, cara. Tem muito lugar não? pra eu tocar ainda. Nossa, eu quero tocar em muito lugar ainda. Sério? Eu quero mano? tocar eu no Rio. Ainda lado, não, a, a pandemia atrapalhou, cara. Explodiu a pandemia. Ah, você acredita? chegou a cancelar show na pandemia? Nossa, o que tinha de show cancelado? Sério, mano. Nossa, nossa agenda, tem agendava. Não, só em desenho. Tinha nossa, 27 107 shows. Um, nossa, é um por dia, praticamente. É, um por eu dia. Cancelou todos, velho. Caralho. Mas tudo certo. Mas tem muito lugar que eu quero ir pro Rio. Eu quero ir pra. Belo Horizonte eu não fiz ainda. Não, mas show. no Rio você já tocou várias vezes já, né? Não, ainda eu toquei no Rio, você acredita? Sério? Eu, tô eu tô de no de Rio, toquei no Rio. Não. Um. Não toquei no Paulo. Rio. Eu quero tocar no Rio, São Paulo. Não, São Paulo, toquei. É, Rio, Belo Horizonte. Eu quero muito tocar lá no em BH. lá. Mano, eu tô não desacreditado, tá cara. Você tá que... na Bilba e você não tocou no, não ainda, no Rio. Né, eu tô Acredita, cara. Nossa, sacanagem. O é que você falou, você pandemia, explodiu no momento em que não havia um possibilidade de acontecer nenhum evento. Eu digo Vamos assim: eu explodi como. no momento certo, porém no momento errado. <laughs> Nossa, cara. É, é tudo, tudo tem um porquê, né? Mas, assim, a gente tá trabalhando Mas aí. Tem muito lugar foda pra Tem você muito tocar lugar, no Rio, cara. Eu quero cara... conhecer muito lugar do Rio, tanto de Minas aqui também, que eu quero muito tocar em vários lugares que eu não conheço hum. ainda. É, em vários outros estados, no sul ali, o, sul, o pessoal do sul gosta muito de funk. Eu toquei ali, o pessoal gosta, hein? Nossa, o pessoal do sul também curte um funk, hein? Mardel Rosa. Rapaz, ah, Mardel Rosa ali foi top lá, hein? Ah. Seu... Inclusive, um, um beijo aí pro pessoal do, de Embiatuba. Imbiat, Imbiat... Em Biatuba, perto ali de Florianópolis. Ali, Florianópolis é top, hein? Nossa. Floripa é da hora. Floripa Você é chegou top. a tocar em Floripa? Não, eu toquei pertinho em Biatuba. Claro, é, claro. Do ladinho, encostado. É uma cidade turística, em Bituba. Seu, seu show é quanto tempo, assim, média? Uma hora. Uma hora, uma de, hora show. de show, 50 no máximo. No máximo, tá. no, no máximo uma, uma hora, 50 no mínimo. Aham. Uhum. Dá pra dar uma brincada. Caralho, e eu gosto de agitar. Né? Eu gosto de agitar, cara. Eu gosto de pôr a galera pra cima. Sério, de... velho? Ixi, eu fico gritando, tá. entendeu? É claro que às vezes dá uma gastada na voz, assim, mas vale a pena, pô. Passa rápido. Tanto é, é que você quer ficar ali, uhum. mas não pode. Tem que ficar só os minutos, certo? Mas é muito bom. Cara. Até, até essa parte do contratante também, né? É. Já atrás com tanto Contrato, tempo, você já chega tempo. pra fazer. E... Não, o contratante já tá de boa, você pode tocar até mais. Não. Mas é... é, é... Por não, parte da minha pode, produção. Tem, tem a casa também, né? Que às vezes tem um. É, às vezes tem um outro, outro, é. outro artista, né? É, uhum. Tem isso, é verdade, tem isso. Mas assim, às vezes, pelo meu produção, tem que ser certinho. Por mim, eu ficava duas horas tocando e sem parar. Mas dá, dá pra fazer uns, uns três, quatro shows numa no, noite? No dá mesmo. sim, pô, dependendo do seu pique ali, se você não estiver cansado no o primeiro. Pô, é a logística, né? De exatamente. Ir lugar outro, só, tal. O pior de tudo é a logística, na verdade. Igual você falou. Se a logística for um pouco mais perto ali, eu garanto que dá pra fazer um, sei lá, um trecho aí numa região ali. Um trecho numa noite. Foda, velho. Mas trecho, assim. E você tem projeto de tocar com o seu irmão? Eu, eu, eu tenho, com o Dantas, eu tenho. Lógico, eu vou, esse moleque vai explodir. Anota esse nome aí, rapaziada. Esse moleque vai tocar no Brasil inteiro, cara, que eu tô com os projetos aí com ele. E, e eu tô escrevendo também? Eu, eu escrevo pra ele as uh -huh. músicas. É tudo de autoria minha, né? Só que aí... Vai tudo no nome dele, porque eu sou de gravadora, né? Aí, uh -huh, é, aí, sim, sim. Pode, aí eu vou ficar no nome do homem, porque aí na ganha é tudo pra nós. É, mas pô, é, não pode ser burro também, né? Não, é, é. <laughs> Desculpa aí, Warner. Beijo pra vocês, tô brincando. Mas enfim, rapaziada, é, gente, é, é. Eu tô com esse projeto do meu irmão, e eu pretendo sim, quando ele estourar, é, apresentar eles nos meus shows, né? Porque o pessoal já vai estar tá conhecendo as músicas, né? E apresentar ele, aí ele vai fazer os shows dele também, os shows, os shows dele. Esse moleque aí tem potencial, porque ele, Show ele gosta. Cara, e o seu irmão mais velho? Como é que você faz quando vocês vão numa festa lá na casa da sua família? Quem ah. é que canta na festa? Ah, oh, você acredita que a gente não. Em festa assim, a gente nem canta. É, que é. é porque é. É, é mais um momento de família, né? Porque uhum. a gente desvincula o trabalho de, do momento ali em família pra não ficar só pensando não em só trabalho, isso. pra ficar na pressão, sabe? Aí a gente fica mais tranquilo, mais na nossa, ali, curtindo o momento. Mas assim, se fosse pra cantar, eu queria muito mil vezes escutar meu irmão, Matheus. É, Nossa, né? eu gosto demais. Meu irmão, Ele começou tudo, assim, tipo, uhum. na parte de soltar na mídia e tudo mais, né? Mas Com e. O funk, ele começou. Com o funk também, meu irmão, ele, uhum. na época, não sei se vocês conhecem seguir na época ele, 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 ele ia fazer um. Ele ia pra produtor do Gui, né? Só que aí ele desistiu no, no meio do caminho porque tinha um, um, um propósito maior na vida dele, né? E aí ele seguiu esse propósito maior, Deus. graças a Deus, hein? e deu muito certo, né? Mas, Ô, Niar, que eu, eu vou ler umas perguntas da galera aqui, sempre rola, velho, e eu até assustei, ainda bem que eu peguei aqui, velho. Eu, eu pedi três pizzas e não te confirmei, velho. <laughs> ainda bem que você pegou o celular. Sério, eu confirmei, cara, ainda bem que eu peguei. Eu <laughs> confirmei. Dia, Agora dia. miss está aqui. aqui. Eu tô com fome pra caralho, velho. Bateu a larica. Cara, entrou, entrou a galera é. aqui, ó. AWN Futebol HD. Vou fazer esses cortes com orgulho hoje. Salve, tá Tamo junto. Caraca. Valeu, hein? É nóis. Le Valeu. Lembrar essa galera aí que é, depois que acaba, tá, tá liberado os cortes aí. Pode cortar à vontade aí, pode espalhar a vontade. É, lembrar a galera que tá aí Sim. com a gente. Seguir a gente, curtir o vídeo, compartilhar Siga o vídeo. Sigam muito aí, gente. É muito importante para isso chegar no máximo de pessoas possível. Bem, bem da hora é mesmo. no canal, sejam membros. Ative a notificação, porque às vezes o YouTube, o YouTube não entrega, porque a gente é, conhece pouco isso. É isso, isso aí, aí, pô. É, é bom é. as dicas do Niaki. É, já profícia, vai nas dicas. Mais um Manda um superchat. Você, quantos canal você já hypou no total até hoje? Assim? Acho que uns 10, hein, mano. 10 canais você hypou? 9 para 10. E tudo canal seu? Do zero, orgânico, sem pagar nada. Todos canais de música? Não, não, às vezes de meme, às vezes de um bagulho diferente, uma coisa ou outra. Ia fazendo ali, ia hypando. Conforme o, o tema ali do canal, ia hypando eles. 300 mil pessoas, é, no mínimo. Mil, 10 mil. O mínimo. O mínimo que batia era o mínimo, né? Era 30k. Nos canais. Nossa. Caralho, velho. Eu vendi 120 mil esses dias. Esse tempo, tempo né? Vendiam sempre. 120 mil, mil também. É. É, é, é. Caralho, velho. É difícil Doutor, pra caralho, velho. Não é, é difícil, difícil, pô. A galera Não, assim. hoje em dia tá mais foda, né? Mas assim, antigamente era assim, de no, no 2013 pra 2016, mais ou menos. Eu tava bem ali nos macetes. Peguei a mecânica. É, né? Varia, é, tipo, varia muito o conteúdo que você possa também, né? Varia caramba. muito, cara. Varia muito. Varia muitas técnicas que você usa para atrair o público, né? Por exemplo, um título, uma thumb, entendeu? Que chama uhum, atenção. Que, pô, uhum. pô, tô muito. Caraca, essa thumb aqui tá me chamando atenção, vou clicar. Pô, essa frase aqui da thumb que caramba, é isso mesmo? Pô, vou clicar. Isso tá, pra vocês. mim é fundamental, sabe? Às vezes você colocar uma. Não sei, nem precisam ser muitas palavras. Mas as que tem lá, elas têm que aguçar o cara. Tem que aguçar. O assim, que, que é essa porra? É que que é essa porra, tem? não Eu preciso é. ver. É. Vou, me, é. Mesmo que eu não veja agora, eu vou salvar pra ver depois. Entendeu? Eu faço isso, porque quando eu vejo uma thumb ali, pô, chama minha atenção. Vou Mas laçar. o povo anda dando uns esculachados na, nas thumbs, você já viu? Tipo, às vezes coloca um trem que tem. Não. Nada é. vida. Isso aí em corte eu vejo muito. Em é, corte. É. Mas, cara, eu não sei se eu, se eu Mas posso julgar, o cara porque abriu, Ele abriu, ele já abriu porque já aconteceu o que você queria, entendeu? mano. Entendeu? É, é uma é. técnica, pô, porque você tem que ade se adequar às novas regras. E se a regra tá difícil, vamos fazer de um jeito que dá para acertar a mão, né? Um pouquinho, pelo menos. Não tá enganando a pessoa. Lá, você cara. pega, por exemplo, uma frase de um contexto e coloca numa thumb. Por exemplo, ah, falando de tal, traiu tal. É só uma frase de um contexto inteiro, né? Uhum. Só que aí tem tudo o contexto dentro do vídeo. A pessoa vai clicar no vídeo vai ah, entender. É, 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 MCNA é que vai largar da namorada. É, é. MCNA que traiu a namorada e tomou tudo a posse dela. Aí tem todo um contexto, entendeu? Por exemplo. Coloca isso na thumb aí. Vai explodir o bagulho, entendeu? Por exemplo. É. <laughs> <laughs> dá, dá pra fazer um aqui <laughs> que rolou aqui. Rolou, <laughs> entendeu? É, é, <laughs> MCDHack, vai largar da namorada e vai ter outras. É, e e traiu é... o namorado e tem 30, 30 no arém, sei lá. É, claro, uma é. Assim. é, é, tem <laughs> que... é. Então, então, então a galera com a gente também pelo Facebook, né? O Elvio Júnior tá aqui com a gente aqui. É, lembrando o aí... Da rádio. É, o Elvio da rádio, Elvio. cara. É, é um cara que Rola, da, aqui, e fazer, top, um, top, fazer top, um rolê top. com ele, cara. Ou oh, com certeza, é a gente cara... faz que rádio ajuda pra caralho demais, também, cara. Nossa, agrade... agradecendo para aproveitando aqui para agradecer a todas as rádios, porque as rádios, nossa irmão, é... rádio dá dinheiro, <laughs> não dá, é, dá, dá não, artista. os artistas é muito bom, maravilhoso, Isso é louco. Eu agradeço muito as áreas aí por ter tocado muito minhas músicas. Teve um tempo aí que ficou em primeiro nas paradas do rádio aí. No, no Brasil. Que, que doideira, mano. Nossa, eu fiquei feliz demais. Não só pelo dinheiro, mas. Ah, Na rádio orgânico também, cara. Foi tudo. Sério? Tudo, velho. irmão. Nunca foi pensado. Ele ficou 95 dias. No topo das parada, Nas paradas. 95, 95 dias. Dia com duas músicas no topo. O topo do Spotify. No Brasil, eu acho que foi o único até hoje que ficou. Até hoje, você pode pesquisar. Caramba. Caramba isso, é isso. É, isso é muito. É coisa de. É número, muito cara, número, né? Isso é muita coisa. É, porque de... hoje você pega os rankings de Spotify, eles mudam semanal Semanal. Ah, é né? Semanal. É, semanal, é. Semanal, é. é. é um que um no Top Brasil, a sabe? é Top Brasil? Uh -huh. Que é o que fica as, maior, as, as melhores músicas do Brasil. Aham. Uh -huh. Então, aí eu fiquei lá com duas músicas, uh -huh. uma em cima e uma embaixo. O Juliano uh -huh. e a outra embaixo. Cê minha. Você é a é é Aí é. depois a outra subiu, desceu a outra e ficou as duas juntas de novo. E você pegou essa manhã sozinho também de, de registrar a música. Isso você foi pegando. aprendendo sozinho Algumas cara. coisas eu fui pegando com o meu amigo Thiaguinho, que é uhum. sobre a ISRC. Quem não sabe, que quer entender sobre a música pesquisa, que é muito bom saber sobre isso. Antes de lançar a música, porque é muito importante isso, você registrar a sua música. Enfim, eu fui pegando, né? Tem, tem o ECAD também, né? É, o e então, o ECAD vem através o do ISRC. O ECAD deve ter te dado uma grana boa. Exatamente, pandemia, o ECAD com caso. as rádios. Asades tocando, o Ecade arrecadava esse dinheiro pra mim. Uhum. É uma grana. Que eu nunca imaginei, parceiro. Ó, é... <laughs> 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 oh, toca muito aí o cara que te vê vendo aí da rádio, toca mais aí pra nós aí. Por favor, que não é gosta demais de demais dos seis, mas gosta de verdade, não é só falando não, de verdade. O cara desse de verdade agora, aproveitando o momento aqui. A todos os locutores aí, que tá vendo, se tiver locutor vendo aí, aquele cara aqui que vocês conhecem: o Elvio, o meu amigo Elvio. Amigo Elvio Júnior. É. Se puder colocar a música minha mais aí para nós escutar aí, muito obrigado, um beijo no coração. Show de bola, cara. O Elvio é um grande amigo. É, Elvio Júnior, o locutor das cavalgadas. Ó, quem tá aqui também, Rogerinho Alves da Cruz, que é membro do nosso canal. Lembrando a galera um aí toda aí também, Rogerinho. virem membros do nosso canal. É super importante pra ajudar a gente, né? Tá aí com a galera também. A Kiara Silva perguntou aqui, o que, que você mais gosta de ouvir? Quais suas referências musicais? Mas referências, cara... Eu escutava, antes de entrar pro funk, eu escutava muito música internacional. Pra, pra, mais Justin Bieber, né? Eu não sei porquê, mas eu gostava sério, muito dessa também. Ele é bom, pô. Ele é um dos, dos maiores do Biber. mundo. Aí. É, e aí ele é. um dos é, maiores do mundo. Ele se tornou um dos maiores, assim, tipo, em números. Em números, né? Assim, Sim. Ele passou o Michael Jackson, eu ouvi esse dia no programa. Em números, assim, em números em rádio, assim. Uh -huh. Ele passou Michael Jackson, porque Caraca, ele é do pop. O Michael Jackson também é era do pop. Sim. Aí, eu, caralho, eu falei, cara, é foda. É foda é mesmo. Troca eu, eu curti os Hansons. Você lembra dos Hansons? Hansons? É. É, é música muito deles? que eu só fazer. Ainda um, um, tá bem que você, você conhece, não faz? canta, né, Robertinho? Não, Tá melhor que eu Cantei quando eu comecei a cantar. Mas seu pai seu pai deve ser da mesma idade. Quantos anos o senhor tem 44, eu não, tenho 42, eu mais, é. Você né? é mais novo que o Robertinho. É, é, é. Dá co ele certeza. conhece, meu pai conhece. Meu pai, ele, o Emerson conhece também. O Emerson <laughs> tá por dentro, sou um bombô mesmo. Uh... Eu gostava mais do Justin Bieber. Você gosta do Justin Bieber? <laughs> Nossa. Uh... Oh, eu não quero. Não vou Sim. mentir, não. Você tem um cara que eu sou fã. De verdade, cara, é o Justin Bieber, cara. Porque eu vi o documentário dele, depois que eu vi o documentário não, dele. Não, vi. Legal. Depois que eu, eu o vi o documentário dele, irmão, já passei a mudar minha visão sobre ele, hora, a música, cara. sobre ele, tudo, sabe? Sobre o que eu vivo. É muito, é muito bom o documentário dele. Procura a cara... na Netflix? Não, é no YouTube Originals, lá de graça. Ah, oh, é que bom. bacana. O vou, próprio YouTube dar, aí, vou YouTube. Obrigado pelo apoio aí. E, e da galera do, dos MCs. Essas... Agora sim, do Brazil, Brasil. Curte para pra caralho de ouvir. É, eu, é eu, eu vou, vou, vou voltar a falar aqui do Rick, mano. O cara que eu, é, eu né. escuto até hoje fortemente. Aí mesmo que muita galera não gosta do palavrão aí, eu curto porque o cara. É foda, o cara é foda. Isso, é, é diferenciado. Né? Foi uma inspiração, balão, é, é, mano. Foi uma inspiração. Se eu tô aqui hoje, foi porque eu me inspirei nele. Que foda, e continua aí, Rick, porque você é brabo, mano. Você é já isso. trampou com ele já querendo de cantar junto? Ah, assim? Ainda não, mas vai surgir a oportunidade, né? Conversa de vez em quando. É? é. Ó, da hora, cara. Então a gente boa pra caramba, a gente es, boa. A gente boa. Um, um clipe que ficou muito foda. Eu, eu achei muito foda que juntou vários MCs e eles fizeram com, com a Loki. Com a Loki, eu sei, ué. Com o, o Hariel, a Loki. É. A gente Cracolândia. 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 E a Cracolândia, Cracolândia tá lutada de curi. Nossa, a música aí ficou demais, irmão. Restourou ah, o Brasil inteiro. Esse Davi, esse Davi, né? Davi também, gente ah, boa, cara. Você... Ou oh, só o oh, a é, gente boa. Oh, todo mundo ali, ó. Se tá, porque merece, irmão. Se tá ali, é porque merece. Hum. Conheci tudo, irmão. Você conhece essa eu galera tudo, Só não conheci o Alok, que eu quero conhecer. Porque ele é da minha da Warner também, né? Uh -huh, eu quero uh -huh. muito ah, tá conhecer tá ele. Massa, o pessoal tá... fala que ele é muito humilde também. Ah, um Trump, oh, seu, Alok, Alok. cara. Nossa, cara. O meu... Velho. Ele vai fazer um trampo com o Meirelles. Uma... O Meirelles do... Com, do, o do Reinaldo? Xande. Reinaldo, Sim, pô. com o Reinaldo? com o Reinaldo. Com o Reinaldo. Fazer um trampo com o Reinaldo. E aí eu vou estar nesse mesmo DVD. Quem sabe surge uma oportunidade pra mim aí, o Reinaldo puder ajudar, nós aí é, chegava só um pouquinho bom, perto hein. ali, ó. E é sangue bom ainda. É da mesma é terra, sua lá, né? Tá Ribeirão Preto é, ali, já era. ali já, já, era. Era. Já, já era. Já era. O, o Denis pergunta aqui: existem outros artistas querendo puxar o seu tapete com inveja do seu sucesso? Não, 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 graças a Deus. Nesse meio do funk, não tem gente assim. Eu, não... Eu particularmente, não encontrei gente assim. não. Encontrei, se, se encontrei foi um, um no máximo. Não, na verdade o funk é consumido. Então, sai. É, é, é. Existe sim, raipar e ficar no mínimo. e ficar no meio. É, assim, não tem como o funk. Você, você causar uma inveja. Uhum. É, não tem, não tem aquele é, negócio que tem, tem em outros gêneros musicais. É, é, o okay? que o funk é. é e, e que... parece que a galera veio tudo do mesmo lugar, né, é, mano? E é, é um querendo ajudar o é outro. É, outro, é né, exatamente. Um querendo é, ajudar o outro. É. Respondendo a pergunta. É um querendo ajudar o outro, então não tem. Eu, eu não vivo isso. um ano, é sempre Nossa, tudo carinho. gente boa, o você mano. Você cara, vai morar que carinho. Vamos lá, São Paulo. Bom. Juiz, é moleque, hein? Gente boa pra caramba. Eu tava gravando lá, eu queria pôr a voz na música lá que eu fiz com o GBR lá, que é um DJ de São Paulo. E inclusive, você gravou eu gravei uma Cudon, inclusive tem a música com no ele aí. Canal. Tá no meu canal lá. Me soltamos já. Deu uma explodida. Você mudou pra sampa agora? Mudei, mudei agora pra sampa. Tô lá. E aí? esse dia, cara. Literalmente esse dia. Faz dois só dias. Sei né? patrô, ah, só você é e a patroa. Só é. Seu pai não foi dessa vez. Não, eles me levou só pra levar mudança, né? E aí? Você tá se virando de boa? Não, mas foi três dias faz dois e dias. Ele me educou, Caralho, cor. velho. Acredita, Três aí? dias, é, mano. Três dias, dois dias. Três dias de miojo três já. na sua miojo. vida. <laughs> nem caramba, miojo, tá bom, filho. Nem miojo, é. só iFood. você sai da casa é. do pai, você é como se mano. seu Só iFood, filho. Só xuxi. Mas, mas você foi pro você foi pau do trampo, que você foi, mudou pra é, lá. É, porque lá é o foco, cara. Quero ou não, eu ela não Lá é, não tem assim, jeito. Né? É, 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 Rio acontece. e São Paulo, irmão. Isso é. E BH agora, porque BH ah, agora é o foco agora. É, verdade. Não, agora. A BH tá forte. tá gente é, lá com o Zaquim. Zaquim gente. Tu então você tá Zaquim? morando até perto do aeroporto. Pega Congonhas ali, Rio, São Paulo, BH. Moro no Morumbi ali, cara. Ah, tá. Tá. É, perto. No Morumbi. é perto. É. Per né? é. É que eu não Pô, entendo é muito, assim, como fica tal lugar. Uh -huh, nós né? uh -huh. é do interior, não é do interior, entendeu? Nós não, é, não sabe muito das coisas. Mas mano, enfim. mano, eu não sei nada. Eu, eu me perco. Não né? sei onde é norte, não sei onde é sul. E, é onde é. Onde é e desculpa, aí você tá só na, na base do Uber lá. Também, mano. O cima e é, baixo é, vai, o Uber. Com nós vai ser só Uber, porque, irmão, lá é tem rodízio, é muito carro. É verdade, você tem a é, placa, é, né? Tem a placa do dia você não pode rodar. Exatamente mas minha minha namorada da minha futura esposa se ela quiser casar comigo Tem pô eu, eu, eu conheço um cara firme lá hein vou te passar o contato dele Uber cara firme ponta então firme passa o contato para nós ponta já. firme confiar no cara o cara é Firme e mesmo. Eu preciso de um cara, cara, assim, de confiança. E ele é gigante, assim, ó. Você tudo, pode até usar ele de segurança, tudo, né? Tudo. Ele é gigante. Não, ele é maior que eu, Ele é maior que eu, eu. Nunca, nunca. Ele é do seu tamanho. Ah, bah, tá. Mas... Então eu sou bah. pequenininho, então. <laughs> <S risos> <laughs> <Bom>, nunca <Ninguém risos> que é maior. Né? Vou te passar tamanho, um contato. Mas, mas São Paulo é massa, né, cara? Tem de tudo, né, cara? Tem de tudo que você quer, irmão. Desde música. Até outro tipo de. de, de sei lá, do que você for trabalhar, tem lá, cara. É só substituar. Quer fazer o um rolê, tem. tem quer tem juntar um com a galera, então, tem jeito. você tem que aprender né? a conversar é, igual os caras lá, mano. Ô, é, oh, é. meu do caramba. Tá, Sabe, esse cara lá, que eu lá, eu tenho mais medo mesmo? dele que é do cabeleiro. Só por causa do. Total. Puta, mano. Puta, mano. Aí é foda, né, meu? É, é, cara. Não, e se, os caras falam, é tudo xingando. Só xingando. Só xingando. O já se, se falar, fuder, mano. Da porra o caralho. É, e aí, cuzão? E aí, viado? Você é louco, ramelão? Vai tomar no seu cu, ô. Você é, é mó da hora. Isso, é, isso, seu cu é toda cê hora, é né? Seu cu não é mó. Cusão, cuzão. Você é né? mó cuzão. Olha aí, cuzão. Pra é, você tá. Era que eu fui cachorro. É, normal, cara. né? Os mais amigos que é isso. Os caras tão brigando, não é só amigo. Não, é amizade, é mó amiga. amigo. E eu vi um stand-up esses dias lá do cara falando, chegou em São Paulo. Os caras me xingando de cuzão de arrombado. Esse ah, é o cuzão, você arrombado. Você é do YouTube, o cara. Ah, eu achei o bico, nossa. Nossa. achei o bico e o cara... Que isso, tá me xingando? Que isso, irmão? Acabei de chegar aqui. Oxi. Tá tirando, né? <laughs> tá tirando. Tá é, é, com... é, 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 xinga pra caralho. <laughs> eu te conheço, irmão. Então, Nem te conheço. E lá é normal, entendeu? Lá é, é. a mãe é do, do, dos paulistas. E logo, logo você vai ver o um jogo de São Paulo lá, né? São Paulo e Morumbi. Ah, não, mas eu tô meio assim, meio assim, fora não, do... Não, eu virei bandeirinha. Agora eu sou flamenguista, irmão. Flamengo tá, tá, tá mais forte. Combate aí. A gente, tem, é isso aí. A Gente Entendeu? tem que evoluir Não é que sempre. Naquela época já saco normal. Ah, tem que evoluir sempre. sempre. Ah. Esses uns anos. Que ano que ganhou mesmo, gente? Ah, todo ano ganhou alguma coisa. Ou seja, uma tarracada tá se de algum outro título. Mas tá ganhando, pelo menos. Não, mas tá e jogando eu... bem. Joga bem. Eu falo assim, você não tem vou ser o time do, do Gabigol. É o time jogando. Um Exatamente. Pouco, com vontade. É. O Gabigol ganhou, não. é foda, o Gabigol. É A época, é foda, época lá do Gabigol lá com o Pescococo, com o Bruno Henrique. Eu tava não, vendo. Mas eu, tá, aí, Gabigol, o Gabigol tá voando ainda. Tá voando os dois. Eu via demais. Nossa. Você conhece essa galera do futebol? Não conheço nada, mas o Neymar escutou minha música na Champions. É? Ah, é. para, velho. Olha é. isso, moleque. É. Sério, que como é? Ô, Juliana. Aqui, ó. É? Como, é como é que você foi sabendo dessa parada? Ele, ele mostrou isso Mand aí? Mandaram pra mim no direct. Ele escutando Ô, oh, Juliana. Ô, oh, Juliana. Ah, não. Ele, ele entrando pra hein? Champions. É porque o pessoal. Ele tava escutando ele, E ele não entra com fone, ele entra com a caixa. Com a caixa, com a caixa. mesmo. Ele, sim. ele, ele, entrou, com a ele caixa. entrou com a JBL nas costas. Aham, com a JBL. Caralho, escutando, véio. levando na malinha assim, ó. Que foda, velho. Ah, isso é montagem, Niá. Né? É, Caraca, velho. Acredita, cara. Olha o barulhão okay. da saiu? Não tá Rapaz, é ah, o Marrento é. do cara. Oh, você viu a última <laughs> dele? Ele é figura demais. Você mandou um direct pra ele. Né? Oh, Mandei, mano. mas mandar ele é si. legal. Ah, é, ver, não, Mercedes. É não Mas você viu a última dele? Ah. Tipo assim, e aí, Neymar, onde você quer jogar agora? Pô, eu queria jogar nos Estados Unidos. Mas como assim? Né? Não, não é o um maior futebol? Ele falou assim, não sei, mas a temporada lá é curta, então dá tipo três meses de férias. <laughs> eu acho que, eu acho que ele, tá, ele, tá, ele, tá, ele tá um pouco cansado, né? Ele tá um pouco cansado. A conta bancária dele pesou demais. ele é um peso mesmo, viu? falar nisso aí. perguntaram isso aqui também no, no, no dia que o Novinho teve aqui. Mandaram a mesma sabia, pergunta aqui para você. É, quem mandou foi a Carlota. Niak, o que você acha que rolou com o MC Kevin? Qual a sua percepção do ocorrido? Irmão, você acredita que eu tava lá do lado? Do dia, no dia que ele morreu, eu tava lá no Rio. Eu fui conversar com o pessoal da Warner. <laughs> tava do lado, irmão. Nossa, eu, minha reação foi a mais louca possível. Você conhecia ele? Não conhecia, cara. Não conhecia pessoalmente, nunca. Mas assim, eu, eu acompanhava os stories dele e tal. Mas nunca tinha visto ele pessoalmente. Mas que loucura, ele tava do meu lado, assim, tipo, não literalmente, assim. Tava alguns, hum. alguns prédios ao lado. E antes de chegar no pré, de eu chegar no hotel, nós tava falando sobre esse negócio de artista, de, de, de morte, assim. Que doideira, passou. Chegou a noite, o cara morreu. Eu falei, caraca, nós tava Doidão. conversando sobre isso. Que doideira, cara. Parece que, sei lá, algo, algo me dizia que ia acontecer alguma coisa. Porque nós tava conversando sobre isso. Sobre artista e, e, hum. e morte, tragédia, sabe? Coisa. Não no sentido ruim nós tava conversando, né? Nós tava tipo, nossa, imagina acontecer tipo tal coisa. Pá, nossa, que loucura, cara. E aí chegou a noite, o cara morreu. Oh, foi um baque, irmão, porque... Cara, a falou gente dois sabe como é. Do lado ali. Uns dois, quatro um, prédios. Na mesma área, vamos falar Na mesma música, área. Toda, muita... Na é. Tijuca ali, no Rio de Janeiro Caraca. ali. Você é louco, cara. Eu fiquei... Nossa, aquele dia eu fiquei baqueado, irmão. Fiquei baqueado. E na... eu nem conheci o cara. Imagina se eu conhecesse. Imagina, que, uhum. imagina a mãe dele. Imagina a mãe cara, dele. Cara, é muito triste. Vida. É muito triste, cara. É, e a gente não sabe dizer o que aconteceu, né? Como realmente aconteceu. Então, ah, Umas duas fico... ou três teorias. Só minhas condolências, aqui, né? né? Só minhas condolências mesmo. Pedir pra você mandar um beijo pra amiga da Heloísa aqui. Também. Um beijo aí pra amiga da Heloísa do Niak, ó. Ô, Heloísa, o que tu quer de mim? Você não quer nada porque eu sou namorado da Aline. <laughs> ah! Beijinho, tô brincando, Heloísa, ó. Um beijo. É pra amiga dela, tá? Não é pra ela. O, o... Ami... Não, não, desculpa. Amigo da de Heloísa. Qual que é o nome? Não tem não, não? Pra ela, é pra Heloísa? Pra Heloísa. Então, pra de gente, novo, ó, Luísa. ressaltando. Ela um beijo tá pra Heloísa, hein? Tá hein? Isso aí. O Yoshi também tá aqui. O Yoshi tá assim, ó. nós tá aqui em Araguari, mano. Sabe <laughs> <Eu rabo> demais. <laughs> Tamo aí. Quiser tirar <risos> fotinha? <risos> então se toma aí né? pra tirar uma fotinha. Tá chega cima. aí, chega aí. Mas, eu, ó, eu vou conversar com a galera daqui de Araguari, que eu acho que rola mesmo, gente. Fazer uma parada aqui, né? Oh, cara? Com certeza, fazer alguma coisa. Tem um coisinha. clube que é muito legal, que é o Capal, que dá pra fazer muita coisa legal é. lá. Oxi. Tem o repertório também do meu amigo Maravilha. Uma das casas mais bonitas. Sensacional. Da região, muito reperto. bonito. Oxi, muito, muito Já bonito faz essa é? casa. É. Mano, surreal o tanto nossa, que é bonito lá. Claro. Pra mim seria uma honra, filho. É. Já fazer a ponte aí pra gente. Berlândia é. também tem muito lugar é legal é. Cara, pra Até você é, tocar. Berlândia oh. é grande a cidade. É nossa. Grande, é grande, tem, eu, tem os eu hotéis um aqui, site. igual é, falei, tipo, Caldas Novas. Um... O que não falta é lugar lá em Caldas é, também não é, pra né? tocar. Ah, não, eu quero Vou fazer um, cara. um tour aqui, cara. Vamos... Eu quero demais, é um tour por, por Minas inteiro. Aí. Por minas eu faço por Minas inteiro. inteiro. Vamos acelerar isso aí. Se vocês puder me ajudar, fi, ó. Tô aceitando ajuda. Eu, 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 muito, a ajuda. Na hora mano, que você vier, você pô. me fala, eu tá. vou fazer um show. Eu quero ir no seu show. Não, vai sim, com certeza. quero isso. Se tiver contato aí já do <laughs> Mas é quando você vier, pô, a gente Não, é quando a gente só... vier, é. a gente já dá um salve, vamos pra vocês colar, entendeu? Fechou, fechou. É. Mas é isso, Tô porque, muito... porque Eles vão gostar. Assim, se você vê, a gente conhece um outro, é tipo o oportunidade. Não, entendeu? É, é. Aquele network, né? É, é. Eu sempre faço, tem que sempre fazer network. Fazer somar forças ali. É entendeu? importante. É importantíssimo é, é. em todo, tá toda a área da vida, né? irmão. Sim, sim. Doutor Tônes Santos também tá aqui com a gente. O doutor Tônis é um grande amigo Final aí. De semana tá aí. Grande cara. advogado dos influencers que aí. Legal. Às vezes precisava de uma parada aí. Precisava Vou contar com massa. você, ó. É, mas. Pode ele chamar já... o doutor é, Só. Você falou assim: às vezes o Instagram, o YouTube, ele é, é. Ele é especializado nessa área digital, de, de imagem digital. Então, o pessoal, às vezes. Ele famosa, ajuda influencers do Brasil. Perde, inteiro. É, o cara é influencer, perde o Instagram, é bloqueado. Sei lá, ele consegue. Cara, resolver eu, isso. eu preciso de uma ajuda para um amigo mesmo meu que é que ele ele é estourado no funk é isso aí ó que ele faz caraca você depois me passar o contato desse Passo, né? já Passo. vou te passar me ajudar não. aí doutor me ajude é amigo... chama o Niak lá no insta dele chama no insta que é um amigo meu que perdeu a conta no instagram tadinho o cara é muito esforçado ele é estourado no funk ele precisa de uma ajuda aí para recuperar a conta dele você por tá motivos falando... que não tem sentido entendeu você porque tá perdeu... falando que o cara é certo é eu preciso é o doutor é, tony é, é, dar uma força é, esse amigo é, meu o Bruno Mendes tá aqui também. Mandar um abraço aí pro Robertinho, um abração, pro Puniak. Eu vou te falar. Um abraço pro Bruno. É isso. É. É. Falou da falada. Cara. É isso aí, mano. Pô, foi é isso. bom pra caramba, hein? Foi da hora. Foi demais, mano. cara. Foi da gostei, gostei. Gostei. Já fiz podcast? Já, já fiz podcast, é. já. Com, com tudo. JP, pô, da sintonia. Sério, sintonia. No 011, né? No 011. Um você foi lá, falando galera, você, massa falando pra falando caramba. Mas o que você né, não mano? fez aí, então, mano? Uai, eu só não, não entendo o primeiro ah. da build, gente. Mas eu vou chegar lá, calma aí. O 011 é. Em São Paulo. Em São Paulo, né? É capital. capital que rola o dia. Fica na sede da Condzilla. Ah, é da KondZilla, É da KondZilla, né, verdade, de Aí o JP que apresenta de vez em quando, porque ele tem os trabalhos dele também, né. Porque ele tá fazendo, ó, dá um spoiler, se o pessoal não tiver sabendo, desculpa. o pessoal não tiver sabendo, vai ter terceira temporada, hein. Antes de soltar a segunda temporada, eu já tava sabendo já, porque ele falou pra nós, bastidores, lá, né, mano. Caramba, que da hora. É legal ser, ser amigo dos famosos, que é, você sabe algumas coisas que o né? pessoal não sabe, a gente <laughs> pode soltar assim, ó, tá ligado? Tem <laughs> é temporada de aí, quem gosta aí, ó. O quê? É, pois muito, é, eu achei é. que ia rolar um spoiler. Esquibol, os eu do que eu, não, eu falei assim, pô, vou ficar amigo de um famoso. Vai rolar um spoiler da música que vai sair de, né, do funk de BH aí. E... Ah, se eu pudesse dar um spoiler da que eu gosto mesmo, sim. Achei que eu ia na amizade, mano. Essa, essa é o Warner. Mim, é, o Warner né? é o Warner como ah, fígado não, do a, do a, do menino. Não, Vai comer o fígado Não meu, mas de seis um também vai te tirar do ar, uai. É, é porque é um robô não, que trabalha eles, é um robô Tô ligado, sim, eles acham que... tudo, mano. É, entendeu? Acha é um robô deles. Tudo. Na verdade, nem é eles. Vai é. dar um strike fora. Se foda. der strike, é. tipo. Por exemplo, eu mostro aqui, dá strike, eu vou lá e converso com eles, eles tiram. Mas é um robô que, tipo, eles uh -huh. estão todo... Atento. Se tiver tipo, é alguma coisa da hora, né? Já corta. Na hora. Até você ah. é tem as mães desses strike tudo, né? Já. Já deve ter já, tomado já, já. alguns. Tomei já, vários, dos, mas já tirei vários. Você já tirou. Tô... Já, porque eu entrei em contato com o YouTube. Ele te... explicava sempre o que acontecia tal. Resolvi. Consegui resolver algumas coisas. Né? Massa, massa demais. Ó, quer lembrar também a galera que amanhã a gente vai estar tá com um PC aqui. né Sim, Amanhã é um o PC? Um músico, músico super Na... também. Na Top. quinta a gente vai tá estar com... Cara. Norton Milhas, vem lá de São Paulo também falar com colar a gente. Nele. É eu o cara. Vou acesso, o Norton também é. sabe tudo de milhas, é. de, de viajar na, na faixa e pegar Bom a primeira prato, classe. Esse é eu vou assistir também, ó. É Quer nem saber? top. top, é. É top. Tô precisando as milhas. E na sexta-feira <laughs> é. a gente vai estar tá com a... Ianca. a Ianca, né? Que é uma influencer lá de Santa Catarina. Santa Catarina. Que vai vir Santa com Santa o Catarina, doutor... É... Da, da, da... Ela é de Santa Catarina, ela é de Brusque. Bruce, e, que... e ela vai vir com o doutor Tônison, que é o cara que eu vou te passar o contato Diz, aí. Que é o cara. advogado das estrelas. As redes sociais aí. Nossa. Iac, mano, cara. Obrigadão demais, mano. cara. Foi Muito sensacional Obrigado. de conhecer, eu te cara. falar uma coisa, hein, assim. Prazer é, demais. Mas você falou que tem algumas... Alguns preconceitos sobre o funk, alguma coisa assim, né? E a gente sabe que tem mesmo. É. Mas cara, você representa muito bem então acho que todo mundo que for te conhecendo parte, uhum. se existe mesmo esse preconceito você vai conseguir acabar até com isso amém, é vai dar certo, que a gente muito, vive funk. muito verdade, obrigado, muito obrigado de coração, gostei demais de participar do programa aí, obrigado pela oportunidade Opa. valeu, obrigado, e ó, espero que vocês cresçam mais e mais que vocês obrigado. continuem assim dessa forma aí, que eu sei que vocês vão longe já tá, valeu tá escrito já, vamos <laughs> junto Valeu, vale, vale. rapaziada. Se inscrevam no valeu, canal, segue valeu, o Bodião, segue é, o inverno. Termolar, segue a Futuristic tu... e todo mundo, que a gente nem falou dos patrocinadores hoje. os tá, patrocinadores ah, não. Tem tempo de te falar, né, cara? Falei, fala agora aí, falar? Falei, falei, pro, falei, vamos falei, aproveitar o NIAC então. então, Vamos falar hoje. <laughs> Futuristic. Vamos um abraço pra Futuristic e entra lá no nosso site www.futuristicgames.com.br. Não esqueça que a gente manda para todos os lugares do Brasil, só fazer sua compra lá. A entrega é bem rápida, todos os brinquedos, games, tem tudo lá para vocês. Exatamente. A Drogaria Futurística também, que é a nossa farmácia. Exato. Que também entrega em toda a cidade. Logo, logo vai ter produtos da drogaria no nosso site também. Isso, você já pode seguir nas redes sociais por Drogaria Futurística no Instagram. Isso. Uberlândia Refresco, um grande parceiro que a gente tem. Os caras são franquia da Coca-Cola, atendem. Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba Noroeste Minas, há mais de 40 anos entregando. Distribuidora de energéticos, cervejas, sucos, suco, águas, é, refrigerantes. Coca-Cola. Coca-Cola. É só o melhor. É. é. Badião Smart, a melhor rede de supermercados da nossa região. Sonheira Guarani são duas horas, na verdade. São várias empresas administradas por essa família. Então, se você já conhece esse nome, pode confiar você vai receber sempre o melhor. Boa. O, a Inova, que você despensa, foi lá hoje. pensa, comentários. Vou passar lá, hein? Cara, se você aqui. quiser, se, se eu você tá aqui e uma... quiser ir lá amanhã, um o Alex vai dar um tapa. É o melhor, cara. Se lá... eu ficar aqui, eu vou dar um tapa lá no Alex, então. É? Lá... Aí 9. Um então, é, é, e 9 é, é. é. E9. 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 E9 E9. o seu visual. 9. Com. Com. com 9 o seu visual. E 9 o seu Do lado do poço NASA Nada mais, nada menos que parceiro internacional. Termolar, tudo que é bom. Dura, mais. nós em breve estaremos no carnaval com aqueles copinhos térmicos super. Então eu vou te falar outra parada. Além da Termolar, entrou um parceiro novo hoje. Uou! Valeu! E eu quero agradecer ele já. Já que a gente tá falando aí, eu quero mandar um abraço pra galera do Big Hotel e do Big Executivo, né? que, que são dois hotéis muito grandes Mano aqui na nossa Deus cidade. Do é o melhor lugar pra se hospedar. Você sabe que né? eu, eu, eu durmo um pouquíssimo em meu hotel, eu não tenho. Eu, eu já dormi no Big e eu já dormi no, no Executivo. Eu também, também. São os melhores hotéis que eu conheço. É, você dormiu quando sua mulher brigou com você? <laughs> quando entra na Lua de Mel, a gente ia viajar aí. Ah, tá. Antes de sair, meu pai falou assim: Não, sai da festa, vai, vai pro hotel. Aí eu fui ah, pra lá, é, tá. antes de sair, porque a gente ia sair no ah, dia ah, cedo, dormi lá. E lá no Big, há muito, muito tempo. Era só pra fazer o rolo mesmo, sabe? Como é que era um hotel que eu nunca tinha no hotel na minha vida. Era um Só, só entrando, pra fazer o a que é. P... Fui <laughs> até lá, mas eu dormi num lugar bom na minha vida. <laughs> Tomei um banho de Michael Schatz, Um desmió. Bom. Quer falar desse cara aqui, ô? Ô, oh, isso aí. <laughs> isso aqui dispensa comentários, não dispensa, não ó. Meu Play, nova uma plataforma de stream, de, de stream aí. Você que quer ver um vídeo ou escutar uma música sem precisar ver o um vídeo, você que escolhe. Tem vídeo nessa plataforma aí, videoclipe. É, você pode escutar músicas. Cara... Fazer a sua playlist. Fazer sua playlist. E tem todas as músicas que tem em, em todas as plataformas, só que de uma forma totalmente diferente. E... Ela ajuda inovadora. o artista. E ajuda o artista. Ela ajuda o artista. Quando ajuda. você tá no meu play, você vai não só... Eu ia isso ouvi. é a plataforma que mais... ouviu o que você gosta com qualidade. Com você qualidade. ainda vai estar tá ajudando o seu artista. Então, Exatamente. É a forma que mais prestigia o artista, tá, tá tá a a de artista é hoje, aí, né, cara? Play. Exatamente. Meu play sensacional. Meu play, eu tô então a sério. o boné do meu play? Não, depois manda Nossa, um boné é aí do legal. meu play. Que eu tenho que tá usar o boné da meu play. Aí, o bonézinho é. da meu play aí, ó. Não. Quem usa o é um boné da meu play fica bonito. Quem usa a boné da meu play fica tchutchuco. Que Um abraço pro Alê da meu play. Um abração aí, um Alei. Cara, ali, cara ali, do tráfego. Manda bem demais. Não é do tráfego, não. É do tráfego. Tráfego, eu Olá, falei tráfego. Eu sei, eu tô brincando. Ah, com você. Não, não, não. não, eu achei que eu tinha falado errado, com puta. Será que eu falei tráfego? <laughs> Caralho, não, morreu. Valeu, galera. Hoje foi é, óbvio. O cara do tráfico, não. Cara. Não, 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 não. <laughs> Nós, nós valeu de novo. Valeu, filho. obrigado obrigado, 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 obrigado show Tamo Até, junto. até amanhã, então. Valeu obrigado. vocês.